Juninha. Muito boa tarde a todos os confrades que já vejo presentes nesta nossa sessão. Vamos esperar mais uns minutos antes de dar início. O nosso presidente Jorge Gaspar, é possível que venha a estar presente, mas ele não podia garantir, por razões técnicas, que o seu computador estivesse operacional. Mas é provável que ainda se junte a nós. Por isso, eu fiquei de sobreaviso para poder presidir à sessão como vice-presidente da classe, se.
entretanto, ele não estiver presente, como é quase seguramente que vai acontecer. Muito boa tarde, Sr. Professor, é o Bispo Cardoso e a todos. Muito boa tarde a todos de novo. Boa tarde. Eu vejo que já está connosco a nossa confrade Maria Eduarda Garcia, exatamente, agora também com a imagem, que será a primeira oradora de hoje. Muito, muito boa tarde, cara Maria da Glória. Muito gosto, Sr. Como está? Professor. Bem, obrigada, Sr. Professor, muito gosto. Gosto também, vamos ouvi-la com todo o interesse. E, antes disso, teremos a nossa ata, como habitualmente, o nosso colega Manuel Porto, penso que também já está presente, mas vamos esperar mais 5 minutos antes de, enfim, para cumprirmos Claro. a hora certa. Espero que todos tenham tido uma boa Páscoa e que estejam em boa saúde e preparados para este final de Obrigada. tempo de pandemia. Boa tarde. Sobre o qual também a nossa confrade Maria Eduarda Garcia nos irá falar. Com muito boa tarde, muito boa tarde. Manuel Porto, não sei se me está a ouvir, se está presente. Está. Tá? Já Sim, se ouve, não? sim. Sim, já se ouve, Manuel, já Não, se eu ouve. dizia uma coisa muito pessoal à Glória. Eu estou aqui da janela ao meu lado, não sei se vê a janela, a ver a Casa da Glória. Não é Nossa, um doutor, que bocado extraordinário. bom! Não resisto, desculpe lá, Glória, mas não resisto a dar este toque muito pessoal. Estou aqui a ver a sua casa, da sua família. Muito Não sei se já lhes obrigada, contei a mesma doutor. É coisa. muito Fico-lhe muito grato. Em termos Oh, pelo amor de Deus, familiares, não Glória, sabe o onde eu quanto ia, me enche o Glória. coração. Deixo mais um pormenor de muito pessoal. Onde eu ia buscar as bolas, quando deu-me de fora, iam lá ter abaixo. E eu ia bater à porta e vi uma senhora que era a sua avó, ou bisavó. Olha, o que é que Bisavó. queres, menino? Eu sou da casa de cima, é buscar a bola. Vai lá buscar a bola, menino. E lembrei isto, que uma pessoa que todos conhecem seguramente, em conversa há 3 dias, com uma pessoa, com o doutor Xavier de Bastos, sabem quem é, não é? Que Claro. jogava a bola aqui com o meu irmão Armando, é mais velho que um bocadinho. E então estamos a lembrar isso, lembra-se do tempo em que vinha aqui jogar a bola e mandávamos a bola lá para baixo e tal. São histórias muito engraçadas que esta pandemia levou a permitir com esta situação. Falámos da nossa casa, da casa onde achemos, não é no meu caso, deixei aqui por cima. Isso já contei várias vezes, não quero Verdade. passar mais. Era a Dona Rosa, não era a sua bisavó. Era a Rosa, não era, Glória? Sim, doutor. Era a Rosa, era a Dona Rosa. Bisavó, exatamente. A minha avó Bisavó já. é Glória, Há como tantos eu, mas. trisavós. Rosa Freire. Três avós já, não? Só tanta Bisavó, avó. bisavó. Só bisavó. Só É que, bisavó, como é doutor. tão novinha, podia ser já trisavó ou tetravó. Ou pentavó. Mas não é o caso. Não, não é o caso. Não é o caso, também não exageremos. Mas é engraçado. Mas é a janela mesmo aqui por trás de mim que dá para a sua casa. Muito bem. Estes momentos antes da ordem do dia são sempre reveladores de pormenores interessantes sobre as relações entre os nossos académicos, mas se calhar estamos na hora de começar, conforme disse. Muito boa tarde a todos de novo. Boa tarde. Boa tarde. O nosso presidente Jorge Gaspar hoje não pode participar na sessão, com a imensa pena dele, ou poderá apenas participar, mas sem acesso ao vídeo, e portanto se estará certamente a entrar e com a possibilidade de ouvir, mas não de participar com o vídeo ligado, e por isso pediu-me, e eu com imenso gosto presido hoje à sessão, que vai ter duas comunicações, uma de Maria da Glória Garcia, sobre uma reflexão sobre o direito em tempo de pandemia, com um título muito sugestivo, Uma faca sem lâmina a que tiraram o cabo é uma faca, é a interrogação, e teremos depois uma segunda comunicação do nosso académico correspondente, Marco Meyer, sobre a edição de um manuscrito da série vermelha da Biblioteca da Academia das Ciências de Lisboa. Eu não vejo ainda, não sei se estará presente já, mas ainda temos tempo depois de verificar se o nosso confrade Marco Meyer está já presente na sessão, mas também será o segundo orador. E, como habitualmente, vamos iniciar com a leitura da ata da sessão anterior, e vou pedir ao Manuel Porto para fazer a leitura da ata, que sei que a tem preparada. Pois, porque Queria normalmente também pedir a todos os confrades
quando não estiverem a usar a palavra, o favor de desligar o microfone, porque por vezes há interferências na comunicação e, portanto, peço-vos esse favor apenas para terem ligado o microfone quando for ocasião de poderem fazer alguma pergunta ou alguma intervenção. Manuel Porto tem a palavra. E é bom termos as atas em dia. Aos 25 do mês de março de 2021, sob a presidência do seu presidente Jorge Barbosa Gaspar, reuniu o Casto de Letras da Academia das Ciências de Lisboa, tendo participado em videoconferência dos académicos efetivos Ares do Nascimento, Artur Anselmo, Bernardo Herold, Jaime Reis, Jorge Barbosa Gaspar, Jorge Baga de Macedo, Leonor Ribeiro dos Santos, Manuel Porto e Jaume Verdelho, e os académicos correspondentes a Ciro Estanqueiro Rocha, Fernando Paulo Batista, João Carlos Espada, José Brandão da Luz, José Esteves Pereira, José Sotomayor Pizarro, Luís Pinto Ramalho, Maria da Glória Garcia, Maria Helena Coelho, Maria Manuel Tavares Ribeiro, Maria do Rosário Temudo Barata, Manuel Braga da Cruz e Onésimo Teutónio Pereira. Da Casa de Ciências participaram os académicos António Amorim Barbosa, António Rocha Gonçalves, João Filipe Queiró, José Pereira Osório, Jorge Soares, Luís Oliveira Silva, Manuel Lemos de Sousa, Manuel Colares Pereira, Maria Salomé Paes, Paulo Tavares de Castro, Rui Vila Mendes e Rui Dias, bem como o académico emérito Joaquim Cerqueira Gonçalves. E participaram também os académicos correspondentes estrangeiros, Raquel Laveira do Brasil, Marco Meyer de Espanha da Galiza e Rolf Kemmer da Alemanha. Além de 38 académicos, houve ainda 10 assistentes, tendo depois a sessão tido 48 participantes. Justificaram as faltas os académicos Carlos André, João Luís Cardoso, Maria Lucinda Fonseca e Michel Renault. Depois de o presidente saudar os participantes, prestou-se à leitura e à aprovação da ata da sessão do dia 11 de março. Entrando na ordem do dia, o presidente deu a palavra ao académico Manuel Braga da Cruz para apresentar uma comunicação intitulada Natureza e Cultura nas Ciências Sociais. O autor da comunicação começou por referir que há uma tensão que atravessa as sociedades contemporâneas na compreensão das relações sociais e sua institucionalização entre natureza humana e cultura social, assistindo-se hoje a uma afirmação da determinação cultural dos comportamentos sociais, como se as instituições sociais fossem meras criações culturais das sociedades, sem qualquer condicionamento biológico ou natural. As ciências sociais nasceram com o intuito de aplicar às realidades sociais os métodos científicos das ciências naturais. Prevalecia uma visão monotémica e causalista da ciência retirada das ciências naturais, uma ciência que consistia num conjunto de leis obtidas com base na experimentação repetida, explicativa das causas e dos efeitos do que se observava e comparava. Esta tendência material das ciências sociais em relação às ciências naturais só começou a ser superada pela Sociologia da Ação Social, de Max Weber, e para distinção por ela consagrada entre as ciências da natureza e as ciências do espírito ou da cultura, que vai buscar a Dilthey, a Ricardo, e para distinção entre ciências nomotéticas e hermenêuticas ou audiográficas, operada por Wildeband. Para Weber, a sociologia pretende entender, interpretando a ação social para, dessa maneira, explicar causalmente no seu desenvolvimento e efeitos. Esse entendimento da ação social passa pela compreensão hermenêutica do sentido intencional subjetivo da ação social. É uma viragem na história das ciências sociais de grandes proporções que vai abrir à descoberta da cultura, sobretudo através da antropologia. Nos anos 20 do século XX, acrescentou o orador, o desenvolvimento da antropologia cultural vai contribuir para sublinhar mais a importância da cultura do que da natureza. Mayrovsky, Ruth Benedict, Radice Brown e Margaret Mead contribuíram largamente, entre outros, para essa afirmação. A primeira tentativa teórica de harmonização da determinação pela natureza com a determinação pela cultura foi levada a cabo por Talcott Parsons com a sua teoria sistémica da ação social, ao enquadrar, portanto, num sistema mais vasto, a natureza e a cultura, de par com a personalidade e a sociedade. Cultura e biologia combinam-se na teoria do sistema de ação social, devedora tanto de uma como da outra, ao satisfazer as necessidades de adaptação à natureza e de manutenção de padrões culturais de comportamento. O primário desempenhado por Parsons, a sociologia mundial das décadas 40 e 50, contribuiu por longo tempo para que nas ciências sociais estabelecesse, por um tempo, o equilíbrio entre as influências da natureza biológica e da cultura na compreensão dos comportamentos sociais. Com a crise do estrutural funcionalismo, surgiram teorias setoriais, enfatizando a importância da cultura ou a importância da biologia, como aconteceu com a sociobiologia de Wilson. A sociobiologia contribuiria, assim, para monitorizar a base genética do comportamento social, pois todo o sistema normativo cultural tem um fundamento genético. Caberia à biologia determinar em que medida os genes são responsáveis pelo comportamento humano para além do ambiente social. O autor terminou a sua exposição sublinhando que seria bom ter presentes nestes tempos que vivemos os equilíbrios que, por fim, as ciências sociais foram adquirindo
em todas as fases da sua história, recuperando a cultura quando sublinhava a importância da natureza e das ciências sociais, ou sublinhando o pano de fundo da natureza quando se enfatizava a determinação da cultura no comportamento do homem. Natureza e cultura são, de facto, os dois lados explicativos do comportamento humano. Abriu-se de seguida um espaço para outras intervenções, tendo intervindo os académicos Onésimo Almeida, Jorge Braga Macedo, Jorge Gaspar e, de novo, Manuel Braga da Cruz, dando respostas e informações complementares. Passando-se ao segundo ponto da ordem do dia, o Presidente deu a palavra ao académico Luís Pinto Ramalho para apresentar uma comunicação intitulada A Conjuntura Internacional Atual e os Desafios da Estratégia. Começou a sua exposição referindo que o tema escolhido decorre do reconhecimento que as características da conjuntura estratégica internacional, a par da evidência dos avanços tecnológicos, nos domínios da informação e do seu processamento a nível local, demonstra que novos desafios se colocam à teoria geral da estratégia, com a conjuntura estratégica atual a ter uma realidade distintiva. Da que nos habituámos durante a Guerra Fria e na sua imediata sequência, em que se admitiu de uma forma otimista e algo ingênua que o mundo e as relações internacionais tinham esquecido a estratégia, a prevalência dos interesses nacionais, a política de poder e a coação. Traçou-se de uma ilusão que rapidamente se esfumou e a realidade atual configura o novo ambiente estratégico, muito exigente, menos previsível, rapidamente mutável, com manifestações de grande conflitualidade, em que por vezes a gesticulação e a coação militar assumem dimensões inesperadas. Ao longo da sua exposição, foi sublinhando os contributos que importa que sejam dados perante os novos espaços de aplicação do poder, os avanços da tecnologia, designadamente no domínio da informação, bem como face às novas oportunidades criadas pelas tecnologias da informação, pela realidade virtual e pela inteligência artificial. Considerando por fim a realidade nacional, referiu que o nosso potencial estratégico se caracteriza por recursos materiais escassos, com uma fraca capacidade de coação, que tem de ser compensada e potenciada pela nossa ação estratégica, política e diplomática, valor e qualidade dos nossos recursos humanos, capazes de acrescentar valor à inovação, no sentido de se valorizar e ampliar a nossa influência e promover a atração de outros atores da cena internacional, através de uma política de alianças que diminua as nossas vulnerabilidades, amplia as nossas potencialidades e diversifica as nossas dependências. Concluindo a comunicação, sublinhando que o Estado que não pratica o planeamento estratégico e não conduza de forma continuada uma ação estratégica coerente, adequada e sustentada na informação, que se foca e esgota na resposta à espuma dos dias, corre o risco de chegar sempre tarde ou mesmo perder quer as oportunidades, quer os desafios do futuro. Abrindo-se um espaço para outras intervenções, tomaram a palavra os académicos Jorge Braga Macedo, António Amorim Barbosa e Manuel Porto e, por fim, de novo, Luís Pinto Ramalho, dando resposta às questões postas e dando contributos complementares. Terminada a ordem do dia, o Presidente deu informações sobre as sessões que se seguirão e, pelas 17 horas e 15 minutos, deu a sessão por encerrada. Muito obrigado ao Secretário da Classe Manuel Porto. Pergunto se há alguma observação, alguma correção que queira. Eu tinha um comentário. Sim, Jorge Braga de Macedo. Sim, muito obrigado. Isto, enfim, é realmente altamente impopular estar a fazer um comentário à ata, sobretudo. Depois daquele esforço, mas de facto, quando se diz fulano falou, é interessante, mas há questões que são fáceis de resumir. Por exemplo, a questão que eu pus ao confrade Braga da Cruz foi que ele tinha falado das ciências sociais como se elas se limitassem à sociologia e eventualmente à antropologia. Ele concordou que não tinha falado de todo da economia. Pois. Mas acho que se deve dar um bocadinho de substância para não dar a ideia que a pessoa faz uma pergunta por fazer. Obrigado. Pois, então, mas manda-me isso que eu ponho. Não, agora, manda nada, já disse. Sobre isso. Eu disse saber o que era. Se é ser social ou não. O papel da economia. Questão que é da linha, também. É essa a sugestão que eu faço. Mas, o papel da economia. Pronto. Sim, mas fica a sugestão depois. Pronto, está a secretário da classe incluir, mas em qualquer caso fica aqui registado que o tom com que habitualmente as atas são feitas, e esse é o registro habitual, é de registar as perguntas que são feitas, mas não se vai haver uma referência ao conteúdo das perguntas, mas sim, nada impede que, quando os próprios o solicitarem, que essa indicação possa ser feita. Muito obrigado. Já mais alguma observação? Não havendo, consideramos então a ata da última reunião aprovada.
E passamos então à nossa à ordem do dia, que, como inicialmente já informei, tem duas comunicações. Já havia entre nós o autor da segunda comunicação, ou co-autor da segunda comunicação, o nosso confrade Marco Meyer, que cumprimento agora também pessoalmente. Já vi que está entre nós, será o segundo a usar a palavra, e, em primeiro lugar, gostaria de convidar a nossa confrade Maria da Glória Garcia a apresentar a sua comunicação, que é uma reflexão sobre o direito em tempo de pandemia e que vamos ouvir com toda a atenção. Maria da Glória Garcia tem a palavra. Muito obrigada. Cumprimento o confrade José Luís Cardoso, manifestando-lhe o gosto que tenho em apresentar esta comunicação sobre a sua presidência, e cumprimento os confrades que participam nesta sessão, a quem expresso a alegria da partilha, ainda com sabor pascal. O título desta comunicação foi-me sugerido por um artigo publicado na Revista Internacional de Humanitatis, Universidade Autónoma de Barcelona, do professor de filosofia Luís Costa Pereira Júnior, intitulado A Falta de Cabo da Faca Sem Lâmina, sobre a ideia do nada na linguagem cotidiana, no pensamento e na cultura ocidentais. O autor refere, porém, que a expressão uma faca sem lâmina que lhe tiraram o cabo pertence ao escritor e jornalista brasileiro Aparício Fernando de Brinckenhoff Torelli, conhecido como Barão de Itararé, que de forma humorada, por seu intermédio, se referia ao nada. Em rigor, esta comunicação é uma reflexão sobre o direito em tempo de pandemia, uma reflexão que me levou a percorrer o caminho da cultura da liberdade à cultura do risco e do cuidado. A comunicação divide-se em quatro partes. Gostamos de revoluções, mas não gostamos de mudanças. A ciência diminui a incerteza, mas não dá certezas. Somos responsáveis pelo passado, mas também pelo futuro. E, finalmente, as mudanças podem vir de cima, mas também podem vir da base. Começo então na primeira parte: gostamos de revoluções, mas não de mudanças. Ficou-me na memória uma afirmação que eu ouvi em tempos: gostamos de revoluções, mas não gostamos de mudanças. Resolvi testar esta afirmação colocando lado a lado o período da Revolução de 25 de abril de 74 e o período das mudanças desencadeadas pela pandemia da Covid-19. Lembro a euforia da Revolução, a substituição do regime político, as alterações profundas do ordenamento jurídico que culminaram com a aprovação da Constituição de 76. E vivo a crise pandémica, sentindo a angústia da sociedade em relação à saúde e à vida, à degradação da economia, à educação, os sucessivos decretos presidenciais de declaração do estado de emergência, as resoluções do Conselho de Ministros, a inquietação quanto ao futuro. De tanto querer compreender a realidade, sei que corro o risco de a simplificar demasiado, mas sei também que, correndo esse risco, poderei, para lá do visível, encontrar uma outra realidade a investigar e aprofundar. E essa possibilidade anima-me. A Revolução de 74 carregava experiências revolucionárias na memória, umas bem-sucedidas, outras não, e moveu-se por ideais políticos democráticos vigentes desde logo na Europa. O risco de não atingir o objetivo pretendido existia e foi avaliado, ciente o movimento das Forças Armadas, a que o povo aderiu, de que o regime estava culturalmente condenado e de todos dependia o êxito da revolução. Sem minimizar as muitas clivagens culturais e as inúmeras tensões sociais, canalizadas para partidos políticos, alguns então criados, bem como a heroicidade de gestos e o risco de vidas humanas, a certeza de que o sucesso da revolução se construía sobre comportamentos individuais assumidos como direito, ficou claro desde o início. O cotidiano construiu. Peço desculpa de interromper, Por favor. Glória. Nós tínhamos um PowerPoint que estava a passar que foi interrompido. Não sei se houve algum lapso. Estaria alguém, penso que era a Joana Arnaud, que está aqui Sim, connosco. mas o PowerPoint é só um momento em que está e depois Ah, é muito tirado. bem. Pronto, muito bem. Sim? Peço desculpa de interromper. Por favor, por favor. Peço desculpa. Eu é que agradeço.
o quotidiano construiu uma normatividade própria a partir da convergência da cultura de liberdade, o que permitiu em 2 de abril de 76 a aprovação pela Assembleia Constituinte de uma nova Constituição, que entrou em vigor em 25 de abril de 76 e se mantém ainda hoje. Em A Revolução e o Direito, António Castanheira Neves, nosso confrade, teorizou magistralmente este período, mostrando não ter o direito estado ausente do dia-a-dia, unindo pelos princípios a tessitura da ação política. Não admira que a sociedade portuguesa, em transição revolucionária, com a percepção de que participava livre e ativamente na construção do futuro, se sentisse agradada. Os tempos de mudança marcados pela pandemia da Covid-19 apresentam-se bem diferentes e deles, manifestamente, não estamos a gostar. A memória de pestes e doenças devastadoras, algumas pandémicas, é diminuta e não transporta a experiência a que nos possamos agarrar, porque a relação tempo-espaço nos planos científicos, político e jurídico se alterou profundamente, bem como a capacidade de comunicar informação e adquirir conhecimento. A sequenciação do genoma do vírus é conhecida, e a forma de contágio também. Porém, a ciência ignora as potenciais mutações do vírus, o modo de propagação no interior do corpo humano, a terapêutica ajustada a cada pessoa. O poder político assiste ao agravamento da situação económica e social, além do mais em razão das medidas de contenção da mobilidade social que teve de tomar. E a limitação da liberdade de circulação, da liberdade de iniciativa privada, do direito ao trabalho, sujeita embora aos constrangimentos constitucionais e ao estado de evolução da ciência, mostra um direito funcionalizado a objetivos e vertido em normas que os cidadãos têm dificuldade em assimilar na sua célere sucessão. Acresce que cientistas e políticos não estão seguros de que os comportamentos normativamente definidos atingem o que se pretende, isto é, a contenção da doença, pelo que quem cumpre as normas não sabe se o seu comportamento alcança os objetivos propostos no tempo estimado e não consegue avaliar o risco que corre se as incumpre. Sem esse conhecimento, as normas tendem a esvaziar-se de autoridade e o direito a sofrer erosão. A situação torna-se mais difícil quando as normas impõem comportamentos que alteram compromissos culturais longamente arraigados na sociedade, como o beijo, o abraço, o simples sorriso, o convívio social. Considerar hoje juridicamente condenável o que ontem era moralmente permitido e socialmente aceito, quando não familiarmente aconselhado, sem que a percepção cultural do risco, elaborada a partir dos valores culturais dos cidadãos, claramente condene tais compromissos, interfere no cumprimento do direito. O mesmo se diga das normas que proíbem comportamentos de suporte ao funcionamento da economia, concretamente viagens internacionais ou indústrias transformadoras com trabalho de proximidade, eventos culturais ou desportivos, hotelaria, restauração e ainda as que proíbem o funcionamento dos diferentes níveis de ensino, em que não é evidente que o comportamento proibido gere prejuízos superiores aos que se pretendem evitar. Princípio do custo-benefício teorizado no direito por Cass Sunstein. A dúvida sobre se o distanciamento social e o uso da máscara, normativamente impostos nos espaços públicos e recomendados nos privados, impedem o contágio e fazem regredir a doença e, simultaneamente, a certeza de que o beijo, o abraço, o sorriso são compromissos culturais importantes para o equilíbrio emocional, individual e social, desencadeiam tensões culturais nos destinatários. Não reconhecer a autoridade às normas e incumpri-las é um passo que as redes sociais tendem a alastrar. O incumprimento de normas cria um sentimento de desnorte, agravado pelo facto de os objetivos a atingir dependerem também de comportamentos em ambientes privados, de difícil, quando não impossível, controle. O que tudo permite compreender
que se negligencia a dimensão da sanção por incumprimento das normas, preferindo o governo confiar na responsabilidade dos cidadãos. A situação torna-se ainda mais complexa perante avanços científicos em tempos anormalmente curtos, sucessivamente vertidos em normas, por isso mesmo normas de curta duração. E quanto mais alterações normativas desprovidas de certezas científicas ocorrerem, considerá-las erráticas é um passo, e a perda de confiança no direito e na sua capacidade de construir o futuro a consequência. A falta de recursos humanos da organização policial para uma fiscalização oportuna e equitativa do cumprimento das normas contribui também para esvaziar o poder preventivo e repressivo da sanção normativa e, logo, da autoridade do direito. Peço agora a atenção de todos para brevemente recordar o enquadramento jurídico em que vivemos em razão da pandemia anunciada em 11 de março de 2020 pela Organização Mundial de Saúde. Com receio do vírus, de que pouco se sabe, a não ser que se propaga pelo ar e o contágio se faz pessoa a pessoa, a sociedade fecha-se em casa e os órgãos políticos desencadeiam uma específica ação normativa que até ao momento permite identificar 10 períodos distintos. O primeiro período tem por base a declaração da situação de alerta para todo o país, definida por despacho dos ministros da Administração Interna e da Saúde, ao abrigo da Lei de Bases da Proteção Civil e da Lei de Bases da Saúde. Este período dura 6 dias. O segundo período, de 19 de março a 2 de maio, 45 dias, corresponde à fase da declaração do estado de emergência por decreto do Presidente da República, ao abrigo do artigo 19 da Constituição e da Lei 44 de 86 de 30 de setembro, que contém o regime do estado de sítio e do estado de emergência. O estado de emergência foi declarado pelo Presidente da República neste período 3 vezes, usando o poder de regulamentar. O Governo formulou as medidas restritivas na sequência de cada um dos decretos presidenciais. Neste período, a Assembleia da República aprovou a Lei 1A/2020, 19 de março, que ratificou o Decreto-Lei 10A/2020, 13 de março, contendo medidas excepcionais e temporárias de resposta à situação epidemiológica provocada pela Covid-19, diploma que até hoje já conheceu 11 versões. A partir de 3 de maio, entramos no terceiro período, que dura 2 meses. Ao abrigo da Lei de Bases da Proteção Civil, o Conselho de Ministros, por resolução, declara a situação de calamidade pública para todo o território e inicia-se o desconfinamento. A situação de calamidade é renovada por 3 vezes. Procura-se um novo normal, num quadro de progressiva degradação económica e social, no âmbito do qual o Governo encomenda ao professor Costa e Silva a definição de uma estratégia para sair da crise. A situação melhora ligeiramente e a 1 de julho entramos num quarto período, que dura 1 mês. O Conselho de Ministros, de novo ao abrigo da Lei de Bases da Proteção Civil, declara por resolução 3 situações distintas para todo o território: situação de calamidade, situação de contingência e situação de alerta. E renova essa declaração, redefinindo as áreas abrangidas. A situação melhora um pouco e a 1 de agosto entra-se num novo período, o quinto, no âmbito do qual deixa de haver autarquias em situação de calamidade. O Conselho de Ministros, ao abrigo da Lei de Bases da Proteção Civil, volta a dividir o país por áreas e declara para umas situação de contingência, para outras situação de alerta. O período termina a 11 de setembro e o país assiste a 2 renovações da declaração de situação de contingência e de alerta, com reformulação das áreas abrangidas. A situação piora e entra-se no 6º período. Deixa de haver autarquias em situação de alerta, ficam todas em situação de contingência. O período dura 1 mês e termina a 13 de outubro. Porém, como se sente que uma segunda vaga de Covid está a chegar, em 14 de outubro entra-se no 7º período. O Governo, por resolução do Conselho de Ministros, volta a declarar a situação de calamidade em todo o país e renova essa declaração até 19 de novembro.
antes do termo da vigência da situação de calamidade pública declarada por resolução do Conselho de Ministros, a situação agrava-se e o Presidente da República intervém. Entra-se no oitavo período. Em 6 de novembro, o estado de emergência é declarado e o Governo, por decreto, regula este novo estado de emergência. O Presidente da República renova a declaração de estado de emergência 4 vezes e o Governo 4 vezes redefine as medidas restritivas de execução dos decretos presidenciais. O período termina em 12 de janeiro, já em 2021. Dura 2 meses e 10 dias. A certeza de uma terceira vaga leva ao endurecimento de medidas. Após reunião com um grupo alargado de peritos de várias ciências, o Presidente da República, por decreto, declara o estado de emergência com medidas mais restritivas do que as anteriores. Entra-se no nono período, que dura 2 meses, de 13 de janeiro a 14 de março. O estado de emergência é renovado 3 vezes e a cada decreto presidencial seguiram-se decretos do Governo formulando as medidas restritivas de execução. Os números de óbitos e infectados baixam significativamente, a sociedade relaxa, sai de casa, entramos no décimo período em que hoje nos encontramos. Porém, como os números não estão estabilizados nos níveis pré-definidos, a prudência leva o Presidente da República, em 15 de março, a declarar o estado de emergência com medidas menos restritivas e renova essa declaração. O Governo, também por decreto, toma as medidas restritivas adequadas aos decretos presidenciais. As aulas do pré-escolar e da primária reabrem a 15 de março e as esplanadas e o pequeno comércio com porta aberta para a rua reabrem a 5 de abril. Balanço deste inédito 2020-2021. O ano foi marcado por 14 decretos presidenciais, autorizados pela Assembleia da República, seguidos de diplomas de governo, os quais, assumindo a forma de decreto, não estão sujeitos ao controle da Assembleia da República, embora no fim de cada período o governo tenha de apresentar à Assembleia da República o respectivo relatório. O ano foi marcado também por 13 resoluções do Conselho de Ministros, que igualmente pela forma usada não estão sujeitos ao controle da Assembleia da República, não sendo neste caso devido um qualquer relatório. Foi também marcado, além do mais, pela Lei da Assembleia da República 1/2020, 19 de março, prevendo medidas excepcionais e transitórias de resposta à situação epidemiológica da Covid-19, 11 vezes alterado. Para lá da normatividade jurídica, foram ainda emitidas múltiplas recomendações pela Direção-Geral de Saúde, seja quanto ao uso de máscaras, seja quanto à forma de festejar a Páscoa e o Natal, seja quanto à organização e realização de eventos, alteradas de acordo com a evolução dos conhecimentos científicos, da epidemiologia às ciências médicas, da psicologia à matemática, etc. Recordem-se ainda as muitas conferências de imprensa e entrevistas diretos ao país, do Presidente da República e do Governo, reuniões no Infarmed, comentários de cientistas e profissionais de saúde, jornalistas e comentadores, apresentando gráficos com curvas ascendentes e descendentes de infectados, hospitalizados, em cuidados intensivos, óbitos. A partir de dezembro de 2020, inicia-se a distribuição de vacinas, que cientistas em centros de investigação dispersos pelo mundo foram descobrindo em lapso de tempo impensável em épocas normais. Finalmente, registra-se a ausência de enquadramento jurídico adequado à situação de emergência sanitária em que se vive há um ano, nomeadamente no que respeita à participação dos cientistas e profissionais de saúde na modulação das decisões políticas. Entramos agora na segunda parte. A ciência diminui a incerteza, mas não dá certezas. A pandemia da Covid-19 veio mostrar com clareza a estreita ligação entre ciência, política e direito. Perante bens de reconhecido valor social, político e jurídico, como a saúde, a vida de cada um ou a própria vida na Terra, se a ciência afirma que estão em risco de se perder ou degradar por comportamentos humanos, a política e o direito entram em cena. Porém,
se não revelar com segurança o melhor modo de preservar esses bens, a ciência dificulta a tarefa à política e ao direito, e torna-se ainda mais difícil quando invoca a necessidade de ação urgente. Alertar para a lesão ou a progressiva degradação de um bem e manifestar ignorância sobre os exatos comportamentos a adotar cria ansiedade, porque o valor reconhecido ao bem determina que cada pessoa saiba com relativa precisão se está a agir bem ou se está a agir mal. Se essa fronteira não é cientificamente segura, a incerteza repercute-se na política e no direito, e com ela, o medo de agir. É certo que a curiosidade humana de que a ciência se alimenta amplia o conhecimento sobre o mundo, diminuindo a incerteza e estreitando a ignorância, calculando as probabilidades de verificação dos fenómenos, também os aleatórios e os extremos, bem como os respectivos intervalos de confiança. Mas por mais que evoluam, os conhecimentos científicos não são portadores de certezas, para além de serem em si mesmos, e não raras vezes, controversos. Pergunta-se então, como pode a ciência tornar úteis os conhecimentos que detém, impregnando a ação política e a normatividade jurídica do trabalho que desenvolve ao serviço dos bens reconhecidamente valiosos? Este é também um desafio dos cientistas, como o lema da Academia das Ciências lembra. Nisi utile est quod facimus, stulta est gloria. E com importância acrescida hoje, em razão da Covid-19, mas também das recentes descobertas sobre as alterações climáticas e a degradação da vida na Terra. Porque, como bem lembra Jürgen Habermas, conhecer é instrumento da autoconservação, na mesma medida em que transcende a simples autoconservação. Em suma, os cientistas diminuem a incerteza, não a extinguem, mas os conhecimentos que vão disponibilizando têm de chegar à compreensão dos que não são cientistas e têm de aí chegar nos seus exatos termos, isto é, com a incerteza que os caracteriza e em tempo útil. Fica claro que não são só os cientistas que têm de lidar com a incerteza. Todos temos de aprender a incorporar na ação o risco que os nossos comportamentos envolvem. Todos temos de aprender a viver com incerteza científica, mas também a pensar criticamente, como bem lembra a filósofa Marta Nussbaum. Essa incorporação tem de ter também presente o conhecimento acumulado no âmbito da psicologia comportamental, em especial depois dos importantes contributos de Daniel Kahneman e Amos Tversky, desde 1979, sobre a percepção e a avaliação do risco na tomada de decisão, que levaram à atribuição do Prémio Nobel da Economia a Daniel Kahneman, não a Amos Tversky, porque entretanto faleceu, em 2002. E tem de ter presente ainda a experiência da ação política e a sua comunicação em democracia, para além de nunca se poder esquecer que nos Estados democráticos é o direito que responde aos medos dos cidadãos. Se a curiosidade alimenta a ciência, já a política, desde a Grécia Antiga, com Platão e Aristóteles, se alimenta do debate de ideias sobre a organização da sociedade, do conflito de opiniões sobre as relações humanas e institucionais na procura de uma melhor vivência social. Nessa vivência se vão culturalmente modelando os valores a preservar. Se a ciência alerta para a sua lesão ou degradação e mostra que tal decorre de comportamentos humanos, ciência e política estão condenadas a entenderem-se, porque a definição do que seja uma sociedade melhor e dos caminhos para lá chegar passaram a ser indissociáveis da ciência. Falamos não tanto das ciências das, ditas humanas e sociais, mas todas as demais. A partir daqui, a questão está em estabelecer pontes comunicacionais entre cientistas e cidadãos, já que o debate político só pode evoluir democraticamente com a participação destes.
Identificam-se, em regra, três razões para a difícil questão comunicacional entre cientistas e cidadãos. Em primeiro lugar, o conhecimento que os cidadãos têm da ciência é limitado. Em segundo lugar, o acesso dos cidadãos à informação técnica é difícil. Em terceiro lugar, a dispersão das fontes científicas não confiáveis, quer por serem incorretas, quer deliberadamente manipuladas, é grande. Estas três razões assumem contornos especiais com a rápida difusão de informação na sociedade, desde logo através das redes sociais. Acresce que a percepção do risco relativamente a bens considerados comuns, como a saúde ou a vida de uma comunidade, tende a gerar o que desde os anos 60 do século passado, com o economista Garrett Hardin, é conhecido por tragédia dos comuns, ao mesmo tempo que agudiza conflitos culturais em virtude da polarização a que a percepção do risco dá origem, para além de evidenciar conflitos de racionalidade. É neste espaço de acentuada conflitualidade que em democracia se geram as decisões políticas ajustadas a cada momento. Separando concretos dados científicos de preservação de bens de reconhecido valor social, as decisões dos órgãos democraticamente eleitos, formuladas com base neles, coincidirem com as que resultam da avaliação de risco generalizadamente aceito pelos cidadãos, a daí decorrente normatividade jurídica não teria dificuldade em funcionar como comando de autoridade e em ser cumprida, porque refletiria pensamento e vontade da sociedade. Mas a realidade é bem diferente. A conflitualidade cultural, decorrente das pré-compreensões valorativas dos múltiplos grupos que integram a sociedade, tende a polarizá-la entre, de um lado, os que menosprezam as evidências científicas e os números que as traduzem e se recusam a alterar comportamentos com base nelas, e, de outro, os que dão crédito a essas evidências e números e reconhecem a necessidade de modificar comportamentos. São duas culturas opostas, polarização cultural num quadro social e político incerto e complexo com o qual estamos a aprender a lidar. Perante o que se afirma, identificam-se dois níveis de racionalidade, um individual e um coletivo, tornados polos de uma interessante discussão académica na área das ciências sociais e humanas nos Estados Unidos, protagonizada pelo professor Cass Sunstein, da Harvard Law School, e pelo professor Dan Kahan, da Yale Law School. Cass Sunstein parte do nível individual da racionalidade, caracterizado por os cidadãos efetivamente usarem as respectivas competências e capacidades de raciocínio para, de acordo com o seu empenho cultural, formarem a sua própria percepção do risco. Porém, a possibilidade de se cair em situações de irracionalidade leva Cass Sunstein a abrir caminho ao que chama paternalismo libertário. O paternalismo libertário procura aliar a liberdade de escolha à condução da sociedade para uma vida melhor, através do que a doutrina chama empurrõezinhos, nudges, usados por quem detém o poder através do voto, para fazer convergir a sociedade num determinado sentido. Já Dan Kahan parte do nível coletivo de racionalidade, porquanto entende ser impossível aos cidadãos convergirem no que são as melhores evidências científicas disponíveis de promoção do respectivo bem-estar. E defende, para que não se caia na tragédia da percepção dos riscos comuns, que o objetivo central da ciência deva ser a sua comunicação. É através da comunicação de ciência, volvida ela própria em ciência, que em democracia, perante as diferentes mundividências políticas, se poderão dar empurrões, hard shows, no sentido de uma sociedade melhor. Cultura e risco. A racionalidade como pensamento adaptativo. A ciência da comunicação e a aceitação pública da evolução. A percepção do risco e o valor da imagem, dos sentimentos e dos valores. Como aceitar informação preocupante?
tornaram-se temas recorrentes nas ciências sociais e humanas. Mais recentemente, o elogio público da ciência, o falhanço público dos cientistas e os média. O papel das ciências sociais na comunicação dos riscos incertos, ou ainda ciência, ignorância e cultura popular. Desta ampla literatura científica decorre, de um lado, ser o risco uma realidade diferente da percepção do risco, e de outro, ser a avaliação do risco uma realidade diferente da avaliação da percepção do risco. Ora, objetos diferentes exigem metodologias de análise distintas e dão espaço a uma nova ciência, a ciência da comunicação de ciência. Perante evidências científicas que velozmente se sucedem sobre o risco da deterioração ou perda de bens de reconhecido valor social, uma deficiente percepção do risco, por iliteracia dos cidadãos, menosprezo das específicas visões culturais, imperfeita comunicação dos órgãos políticos, distorções científicas ou inverdades perturbadoras postas a correr intencionalmente, pode conduzir a situações de pânico, excesso de receio em agir, inação, ou, no extremo oposto, a um exagerado otimismo, confiança desmedida e relaxamento de comportamentos. Seja porém como for, o debate político essencial em democracia, para que nela se confie e nada se receie, seja a irracionalidade de comportamentos assente na livre percepção do risco por cada cidadão, seja uma racionalidade cientificamente presa a medidas categoriais, não pode ainda esquecer aquilo a que a ciência política, através de Stéphanie Plamondon-Beard, chama maleabilidade da racionalidade, realidade que atrai quem pretenda influenciar politicamente os cidadãos num determinado sentido, segundo certos interesses, o que tudo dificulta o debate e a ação política democrática e lhe impõe especiais cuidados e particulares responsabilidades. Seja porém como for, quem define as condutas a adotar pelos cidadãos, sob pena de sanção, são as normas jurídicas aprovadas nos termos constitucionais. E é cumprindo-as que a sociedade culturalmente evolui para o que entende ser a melhor forma de viver. Falemos, pois, de direito. Importa lembrar que a sociedade de risco não nasce com a pandemia. O sociólogo Ulrich Beck, na obra Risikogesellschaft auf dem Weg auf eine andere Moderne, alertou para ela. E antes dele, o antropólogo Mary Douglas e o politólogo Aaron Wildavsky, na obra Risk and Culture, falaram em cultura do risco e desenharam mesmo uma teoria cultural do risco, na qual entroncam hoje várias concepções. Sendo o direito uma realidade cultural, importa saber como é que a percepção do risco dos cidadãos contribui para as respostas ao risco dadas pelos órgãos democraticamente eleitos. Ou, noutra formulação, que sentido normativo deve ser dado a essas percepções? E tudo tendo presente que a cultura existe antes do processo cognitivo através do qual os cidadãos apreendem os factos. E que essa cultura, a priori, para além de múltiplas motivações pessoais, expressa empenhamentos democráticos, uns mais individualistas, outros mais solidários, uns mais favoráveis a uma visão hierárquica, outros a uma visão mais igualitária. Tendo presente o quadro descrito, a definição das normas jurídicas em democracia, sempre que estejam em risco bens ou valores socialmente reconhecidos como fundamentais, passa a conter um dever ser que não é portador de certezas. Além disso, como o direito é uma realidade cultural que se manifesta num dever ser, o direito funciona como instrumento de convergência de diferentes visões culturais sobre a percepção do risco. Finalmente, já se disse e acentua-se, em democracia espera-se do direito que seja a resposta aos medos da sociedade. Não se esquece que a sociedade democrática, sendo sensível a valores, também é sensível a erros grosseiros e não está livre nem de abusos de poder,
nem de formas enviesadas de decisão. Daí que, mesmo quando a decisão normativa tem de ser velozmente tomada, nem por isso fica imune à crítica. Os dados científicos têm de ser transparentemente escrutinados. Por outro lado, não podem os políticos eleitos, nem uma elite de cientistas, incluindo os das ciências humanas e sociais, definir qual é a melhor sociedade, nem quais os valores que a devem nortear. Finalmente, a sociedade não pode aceitar visões culturais contrárias à sua própria evolução. Resistir a lacunas e falhas de escrutínio, bem como a modelos de condução hierárquica, é apanágio da democracia, bem como resistir a quem se oponha a uma qualquer mudança cultural. Em consequência do que se afirma, a ciência tem de interagir comunicacionalmente com a dinâmica cultural das sociedades, fazendo refletir essa interação na normatividade jurídica, por processos constitucionalmente legítimos, na certeza de que, em si, a comunicação também contém riscos a calcular. Os políticos, em especial os que detêm o poder pelos meios democráticos, têm por isso de considerar não só os cientistas das áreas das ciências ditas naturais, como os cientistas das ciências humanas e sociais, particularmente os das ciências de comunicação de ciência. É no todo dessa complexa teia de conhecimentos científicos incertos que o risco de vida, da vida em democracia deve ser mensurado cautelosamente em razão das percepções de risco que culturalmente dividem a sociedade a convergir numa normatividade jurídica. Porque a autoridade do direito não resulta só do processo constitucionalmente definido, a autoridade formal. Resulta também da confiança que a sociedade deposite na formulação do conteúdo das normas, a autoridade material. Não admira que princípios jurídicos como o princípio da responsabilidade, o princípio da sustentabilidade do desenvolvimento, o princípio da prevenção, o princípio da precaução, mas também o princípio da proporcionalidade das medidas a tomar, sejam cada vez mais estruturantes do direito, enquanto o dever ser da cultura do risco, para o qual a cultura da liberdade está forçada a evoluir neste início do século XXI. No âmbito da cultura do risco, o direito e suas normas não transformam a incerteza científica e conflitualidade política, respectivamente, em certeza e em paz social. Incerteza e conflitualidade são incorporadas no direito e nas suas normas, num dever ser espaço-temporalmente datado, na velocidade que imprime a ciência e a política. Ponto é que os cidadãos entendam esse ver ser como resposta ajustada aos seus medos, conscientes, tal como António Damasio fala em Saber e Sentir, de que contribuíram com a sua cultura e a sua percepção do risco para a construção desse futuro incerto contido na norma jurídica. A não ser assim, a autoridade do direito e a força persuasiva e vinculativa das suas normas deteriorar-se-ão. Falemos agora de ética. Embora substancialmente diferentes, direito e ética entrelaçam-se em democracia, confundindo-se em parte a ação segundo valores com a realização do direito. As mudanças culturais repercutidas no direito correspondem, por isso, também a renovados enquadramentos éticos. Vamos entrar agora na terceira parte. Somos responsáveis pelo passado, mas também pelo futuro. O pensamento ocidental dos séculos XX e XXI é filosoficamente rico, mas, para esta síntese, invoco Emmanuel Levinas. Levinas parte da fenomenologia de Martin Heidegger, para quem a consciência é uma relação com o mundo definida pela intencionalidade, isto é uma relação definida pelo sentido dado aos seres e às situações. Interpretando a relação com o mundo na sua intencionalidade, Levinas é conduzido a descentrar o eu para o tu. Para Levinas, o outro
o tu, substitui-se à identidade, o eu, o que permite acentuar e aprofundar o homem no seu sentido, como ser no mundo com os outros, tornando-se claro que a vida de cada um depende do outro. É o tu que, ao cruzar-se com o eu, me convoca a dar-lhe uma resposta, isto é, me chama à responsabilidade. O sentido humano de resposta ao outro, meu igual, que afinal não é um só tu, mas são todos os outros com quem cada um se cruza, mostra como a responsabilidade, em si uma resposta, antecede a liberdade do eu. Porque se é a resposta ao outro que convoca a minha liberdade, então a responsabilidade surge primeiro do que a liberdade. Tem prioridade sobre a liberdade, antecede-a e justifica-a. A responsabilidade torna-se o motor da ética do cuidado, que tende a cimentar a cultura do risco. A responsabilidade que a ética do cuidado fala não é a que justifica o que foi feito no passado e que sustenta a ideia de culpa. É a que justifica o que importa fazer para que o futuro projetado aconteça. É uma responsabilidade que traz à memória o filósofo Hans Jonas e a responsabilidade como princípio da ação, bem como o filósofo Paul Ricoeur na sua incursão pela bioética. O conceito tradicional de responsabilidade, subsidiário de uma liberdade já exercida, é ampliado na ética do cuidado, abrangendo a resposta que importa dar em razão do outro ou dos outros, mesmo os que ainda não nasceram, passando a abarcar o fazer humano por causa do outro ou dos outros. Anterior à liberdade, a responsabilidade torna-se fundamento da ação, assim diz Emmanuel Levinas, volve-se em princípio do agir, de acordo com Hans Jonas. Nesta compreensão alargada da responsabilidade, que sustenta o cumprimento de deveres mais do que do exercício de direitos, cada um integra, no uso da liberdade, o que importa fazer em razão dos outros. Na responsabilidade se encontra a fundamentação teórica do concreto agir humano. Além disso, na diversidade da ação social, a responsabilidade apresenta-se como uma renovada face da construção da justiça, a justiça intra- e intergeracional. Porém, condicionando a liberdade e justificando o seu exercício, a responsabilidade não seduz, nem se propaga facilmente na nossa sociedade de bem-estar. Edificada sobre a liberdade e os seus direitos, a cultura da liberdade, a cultura da liberdade absorve com dificuldade a ética do cuidado, alicerçada em deveres. Os defensores da liberdade individual, tendencialmente ilimitada, recusam subordinar-se à responsabilidade e ao seu princípio norteador. E os que são por ela seduzidos sofrem continuadamente o desconsolo da falta de evidência dos benefícios da sua ação, por desagregação do conjunto das ações humanas, e desmotivam. Porém, o tempo de procurar as causas para os maus que acontecem está ultrapassado. As causas já foram cientificamente detectadas. O tempo hoje é o de procurar o melhor modo de lidar com as consequências. Se, conhecendo as causas, retomarmos a interrogação de Immanuel Kant, que devo fazer, e respondermos com o seu imperativo categórico, no sentido de que devemos fazer o que desejamos que os outros façam, então há que ter a consciência de que a máxima de Kant se apresenta não como uma norma vinculativa, mas como um imperativo livremente consentido no quadro da responsabilidade. Recuperar a linha de pensamento kantiana de forma renovada pela abertura ao futuro parece ser o caminho, seja pelas consequências da ação humana para a vida da Terra, Hans Jonas, seja pelas consequências para a vida trazida pela biotecnologia Paul Ricoeur, seja tão simplesmente pelas consequências para a saúde humana resultantes da propagação veloz de um vírus de que pouco se conhece, a não ser que cada um de nós pode contagiar o outro.
perante o risco de lesão de valores socialmente reconhecidos, cuidar dos outros, presentes e futuros, tende a tornar-se a responsabilidade que intenciona a liberdade de cada um. Num processo de aprendizagem em que a incerteza científica e a complexidade cultural estão presentes, a correta comunicação do conhecimento e dos dados científicos revela-se neste quadro fundamental. Com Jürgen Habermas, sabemos que a técnica, que a ética se compreende através da comunicação e do discurso argumentativo, o que é tanto mais importante lembrar quanto é certo estar o nosso cotidiano enxameado de redes sociais de comunicação e nelas ser fácil a difusão de informação e conhecimento científico. Ética e ciência não vivem em mundos separados. Os cientistas estão sujeitos a um dever ser em que mentir, omitir a verdade, alarmar sem causa, desviar a atenção do essencial é eticamente proibido. A confiança que a sociedade deposita na ciência gera-se no pressuposto ético da ação dos cientistas. Vale isto dizer que sempre que se detectem causas de fenómenos a evitar através da ação humana, o imperativo ético que espontaneamente se apresenta à consciência de cada um decorre também da comunicação argumentativa dessas causas, bem como da correta definição dos comportamentos que as podem evitar. A comunicação da ciência deve, por isso, ser entendida como um espaço também ético, de responsabilidade, respeito pelo outro, assente num princípio de universalização, segundo o qual o que venha a surgir da argumentação como imperativo seja válido para todos. Da comunicação argumentativa da ciência surge assim um novo imperativo ético que acompanha os diferentes passos no evoluir da ciência e incute confiança à sociedade. Significa isto que se a definição jurídica dos comportamentos humanos pelos órgãos democraticamente eleitos partir dos comportamentos humanos, partir das diferentes percepções culturais do risco presentes na sociedade, se apoiar no discurso argumentativo responsável e esclarecedor que acompanha toda a etapa da evolução científica, então a confiança no normativo será a consequência. Mas mais, a aludida confiança resulta ainda da forma responsável e esclarecedora com que for feito o escrutínio da complexa teia de interesses públicos e privados e as políticas públicas conexionadas com os comportamentos normativamente definidos, com vista a obter uma desejável convergência, pois a definição comportamental terá de ser válida para todos. Por outras palavras, o discurso argumentativo, transparente, inclusivo, sem subterfúgios, é, assim, também na política, pressuposto ético do dever ser e cimento de confiança para a sociedade, mesmo quando pressionado pelo tempo curto da decisão urgente. A valorização do dever ser na sua amplitude de saber prático kantiano, depois daquele debate, passa a residir no respeito pela norma a que os órgãos eleitos chegarem, seguindo os processos constitucionalmente definidos. Porque se formou em espaço ético, seja o das ciências que detectaram as causas dos fenómenos, seja o das ciências humanas e sociais, nomeadamente a comunicação de ciência, seja a da ação dos órgãos políticos competentes, seja ainda a da própria sociedade. A norma jurídica tenderá a ser, por todos, respeitada, aceita, cumprida. Numa formulação filosófica, o fundamento da ação prática kantiana enraíza-se no discurso argumentativo, que permite colocar ao lado de um imperativo universal concreto a responsabilidade pela ética do cuidado de Levinas e pelo futuro da humanidade, de Hans Schoner. A ação humana que decorre da ética do cuidado e do discurso argumentado e ponderado permite trazer para a política e para o direito, para além da ação responsável e livre, o agir prudente, fundado no conhecimento científico e na possibilidade de cada um construir o futuro cautelosa e gradualmente. A sociedade de risco
exige cuidado e permanente ponderação dos resultados da ação. Estes, por vezes, impõem o recuo, o refazer da ação e, no limite, o abandono dessa ação e o repensar da outra, progredindo através do erro de que nos falava Karl Popper, mas globalmente contém a promessa de um futuro em que todos se sentem refletidos e em que, por isso, podem confiar. Quarta e última parte, as mudanças podem vir de cima, mas também podem vir de base. Há anos apresentei nesta academia uma comunicação intitulada Princípio da Precaução, Lei do Medo ou Razão de Esperança. Concluí, ao contrário de outros autores, que o princípio da precaução infunde esperança e não medo, e é um princípio imprescindível. Acentuo hoje, na linha de Emmanuel Levinas e Hans Jonas, ser a responsabilidade uma condicionante da liberdade no contínuo de vida futura e motor da cultura do risco e do cuidado. A cultura do risco e do cuidado rejuvenesce no discurso ético, argumentativo, das ciências, com relevo para a ciência da comunicação de ciência, enquanto discurso que valoriza o dever ser, na dimensão kantiana de saber prático, decisivo para a modulação das normas jurídicas, para o respeito pela norma jurídica e, bem assim, para a correta recepção das recomendações dos órgãos políticos em democracia. A interrogação, que é título desta comunicação, uma faca sem lâmina a que tiraram o cabo é uma faca, pretendeu criar curiosidade e colocar o direito em tempo de pandemia sob mira, na sua dupla dimensão, formal e material, alertando para situações preocupantes, nomeadamente a omissão legislativa e o incumprimento de normas jurídicas, na sua dependência em relação à ciência e na velocidade com que se sucedem, capaz de esboroar a confiança da sociedade no direito, que em democracia deve, além do mais, ser a resposta do medo, ao medo. Procurei deixar pistas de compreensão das referidas situações, alertas para perigos vários, bem como caminhos de evolução, a partir da comparação entre uma vontade política revolucionária, alicerçada numa cultura de liberdade, que convergiu e se projetou juridicamente numa Constituição, e uma vontade política enquadrada pela Constituição, que em mudança cultural e com diversificadas percepções do risco, procura encontrar-se juridicamente, ciente de que está forçada a conviver com a ciência e de que, em democracia, o direito só se revela integralmente na aliança entre forma e matéria. É hora de terminar. Uma faca sem lâmina a que tiraram o cabo não é uma faca, mas uma faca só lâmina, título de um longo poema de João Cabral de Melo Neto, tampouco é uma faca. A faca exige lâmina e cabo, tal como o direito, mesmo em tempo de pandemia, exige forma e matéria. Muito obrigada. Muito obrigado. Nós que agradecemos esta excelente comunicação da nossa confrade Maria da Glória Garcia, que certamente vai despertar a curiosidade, já despertou a curiosidade e o interesse e vai suscitar questões por parte dos nossos confrades. São muitos os que estão presentes, os 57, é muito difícil seguir os sinais com as mãos. Peço que, por favor, quem estiver interessado em fazer uma pergunta, que deixe esse pedido no bate-papo e eu vou vendo. Eu já deixei. Jorge Braga de Macedo, então, podes o confrade Jorge Braga de Macedo tem a palavra. Eu tinha-te mandado uma mensagem, precisamente. Muito obrigado, foi realmente uma apresentação formal e substantivamente poderosa, e eu tinha duas questões. A primeira é aquela enumeração das medidas jurídicas
Gonçalo Almeida Ribeiro fez uma análise sobre o estado de emergência, citando as mesmas, e o que ressalta dali é muito direito, muito papel, mas na realidade não há maneira de vigiar social, até filosoficamente, aquilo que se fez, porque realmente não se sabe muito bem quem é que foi afetado, ou quem não foi, ou como. Portanto, daquela primeira parte ficou uma curiosidade, porque eu pensei que haveria uma argumentação dizendo, bem, estas mudanças todas foram feitas no limite ao acaso. E prende-se isto com uma questão concreta relativamente ao que chama a confrade ciência da comunicação da ciência. Ora, aqui está uma expressão que corta muito, porque a comunicação, todos o sabemos, não é uma ciência. E a ciência, isto parece estranho, porque a confrade foi muito interdisciplinar, mas há problemas grandes dentro das próprias ciências, nas suas especialidades, e entre ciências naturais, científicas, sociais, etc. Realmente, foi até Mariano Gago, quando se tornou ministro da Ciência, que insistiu muito nesse aspecto. E houve algum progresso. Mas a ciência não é, a comunicação da ciência não é uma ciência, e no limite não pode ser. Portanto, eu fico aqui na dúvida de que tipo de solução concreta para Portugal é que a confrade de algum modo propõe. Fazer mais comunicação da ciência, sinceramente, poderá haver uma via, poderá ser essa via. Eu não vejo essa via. Eu não vejo essa via. E, portanto, permita-me que lhe faça a pergunta por onde é que vamos nessa ciência da comunicação da ciência? Há algum exemplo disso ter dado resultado? Para uma doença desta natureza, penso que não. Obrigado. Eu pergunto à nossa confrade Maria da Glória Garcia se prefere responder pergunta a pergunta ou se podemos juntar mais duas ou três perguntas. Eu estou completamente à vontade, posso fazê-lo ou posso deixar no final? Então vamos dar a oportunidade de outros confrades fazerem perguntas. Vi já aqui Onésimo Almeida. Onésimo Almeida. Onésimo. Boa tarde. Saudações a todos. Gostei de facto muito, foi muito, muito interessante, muito rica, cheia de montes de reflexões. É só um pequenino pormenor que, se for publicar o seu texto, a formulação kantiana do imperativo categórico não é bem fazer o que queremos que os outros façam, mas se autorizaria, faz três tentativas de resolver o problema antigo da regra de ouro, que vem de Confúcio, que é não faças aos outros o que não queres que façam a ti. Essa formulação tem sido debatida muito, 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 na fórmula positiva tem efeitos maus, que não aceitamos, e ela tem sido mantida sempre na fórmula negativa, que é também aquela que vem no Antigo Testamento. Portanto, a solução kantiana é assim: se eu autorizaria, antes de agir, perguntar-me, eu autorizaria qualquer pessoa, qualquer outra pessoa, nas minhas circunstâncias a fazer isso, é uma fórmula lógica mais segura do que dizer fazer aquilo que queremos que os outros façam. Mas se quiser eu posso passar-lhe isso. É uma questão técnica apenas, mas se for publicar para que fique correto. Ficaria muito grato, se eu comprar. Ficaria muito grato se me pudesse fornecer, sim. Muito obrigado. Muito, e gostaria muito de ter acesso ao texto. Há alguns outros pormenores que eu gostava também de sugerir algumas coisas, mas repito, gostei mesmo muito. Muito obrigada, bem haja. Vou requerer mais uma pergunta e fazemos uma pausa para dar tempo de resposta a Maria Glória Garcia e depois um novo, há muitas pessoas inscritas. António Rocha Gonçalves. Não temos o seu microfone ligado ainda. Estava a fazer isso. Sim. Creio que agora já está ouvido. Ora, naturalmente, agradecendo a comunicação que tivemos o prazer de... Eu peço desculpa, não estou a ouvir. Sim, e agora? Um bocadinho mais alto. E agora? Sim. E agora? Ah, sim, perfeito, perfeito.
Só uma pequena intervenção com considerações que creio que serão pertinentes dentro do contexto, e particularmente quando se. Há uma pequena nota de princípio: é que, efetivamente, da discussão ainda antes da comunicação, onde se falava das pessoas estarem perto ou terem alguma relação de proximidade, quando o Manuel Porto falava que é Ah, eu vizinho. peço, eu não estou a conseguir seguir, eu peço desculpa, não estou a conseguir. E agora? Agora sim, vá lá. Não, a culpa é minha, pelo visto. A Eu culpa é peço minha, desculpa. o tom de voz. Quando o Manuel Porto referia que era vizinho do território, que era da família Glória Garcia, eu próprio também não sou muito longe, e também sou nascido ali a 300, 200, 300 metros. Portanto, dá a ideia que talvez esta nossa região aqui tenha uma densidade por metro quadrado de académicos Sim, relativamente alta, parece. valia a pena pensar nisso, em certas circunstâncias. Mas a intervenção não era isso, não era essa, não era sobre essa matéria. Era sobre quando efetivamente se fala, nem certeza da ciência, eu estou a tomar como ciência o que é ciência experimental, apoiada nomeadamente em grandezas que são mensuráveis ou factos que são mensuráveis. Eu creio que às vezes quando se refere que a ciência não tem respostas exatas e não é capaz de dar uma resposta certa, que não se tem exatamente em consideração que a ciência, esse tipo de ciência tem várias fases. Tem a fase de pesquisa, onde efetivamente há dúvidas e aquilo que as pessoas manifestam às vezes não passa realmente de opiniões ainda exploratórias. E Certo. nesse aspecto, as coisas são tão incertas como é o que tradicionalmente, o que usualmente na linguagem comum se toma como ciência política, ou até o próprio direito. Outra coisa é quando efetivamente a ciência já estabeleceu definitivamente, em função de medidas que são feitas e de tratamentos teóricos que são feitos já àquilo que foi medido, já está efetivamente com certezas estabelecidas. E nesta fase do desenvolvimento da pandemia, estamos ainda numa fase onde há muitos aspectos que são desconhecidos e, portanto, diz, um cientista está a falar e não tem bem uma ideia, bem, e cada um diz sua coisa, é porque estamos numa fase de exploratória e, portanto, ainda estamos em aspectos muito especulativos, às vezes, e não exatamente no que é uma definição da ciência. E, portanto, a ciência não se pode pronunciar com rigor enquanto não estiver perfeitamente estabelecido. E aí, quando temos medidas. Eu peço de brevidade, confrade, temos de ser breves, há muitas pessoas a querer falar. Peço de brevidade possível. E aí, quando temos medidas a fazer, também há um aspecto que é o seguinte: é que uma medida tem de ser rigorosa e os tratamentos têm de ser feitos sobre medidas rigorosas. Qualquer coisa que se expresse por um número, às vezes as pessoas são levadas a tomar como sendo matemática. Mas um número não é matemática. A matemática é rigorosa, efetivamente, mas se a matemática tem metodologias que permitem corrigir erros de medida, não há matemática que salve coisas que são feitas sobre medidas erradas. Isso aí não há matemática que trate do problema. E realmente, em particular nos tratamentos da pandemia, efetivamente, uma das coisas que me assusta em certas observações que são feitas é que, objetivamente, são feitas, em particular no nosso caso, sobre medidas que são objetivamente erradas. E de tal maneira erradas que depois as conclusões que se podem tirar de aplicações matemáticas não podem ser famosas. Portanto, eram só estas observações. Doutora, Muito obrigada. a senhora da Glória Garcia quer comentar já estas Eu primeiras acho que sim, estas observações? três, acho que muito brevemente, portanto, realmente, aliás, qualquer delas era realmente para estarmos aqui muito tempo, mas poderemos fazê-lo, porventura, num outro contexto, mas direto ao assunto, portanto, eu compreendo que o nosso confrade Jorge Braga de Macedo, quando me diz que realmente na parte inicial invoquei aqueles 10 passos, indiquei 10 passos da. Eu peço desculpa, aqui, invoquei 10 passos para compreender este ano que passou, precisamente para nós termos um bocadinho a noção do que foi a velocidade da substituição de normas e, acima de tudo, também a ausência de uma norma
legal, legislativa, constitucionalmente, quer dizer, no desenvolvimento da Constituição, que no fundo pudesse fazer o enquadramento desta situação, que é uma situação de emergência sanitária. Nós, no fundo, vivemos num estado de emergência que se baseia na calamidade, seja o Presidente da República, quando declara o estado de emergência, é na base da calamidade, e o Governo, quando faz na base das resoluções, fala na base, no quadro de uma lei da Assembleia da República sobre a proteção civil, que não tem, não, digamos assim, que está muito longe das questões de emergência sanitária. Portanto, era um bocadinho chamar a atenção para uma certa ausência de enquadramento legislativo que suportasse todos estes períodos que foram realmente sucederam no tempo e que transportaram realmente muita ansiedade e muita inquietação pela sucessão permanente de normas. Eu queria acentuar isso, não quero só chamar a atenção para o facto, e ao chamar a atenção para o facto, mostrar que há aqui uma omissão legislativa. Portanto, era este o meu objetivo, não mais do que isso. É claro que poderia realmente ter outra argumentação mais adiante, mas o meu objetivo nesta intervenção foi compreender o que está a passar e, na complexidade imensa do mundo em que vivemos, procurar uma coerência nessa complexidade. Esse foi o objetivo deste ensaio, não estou mais do que isso. Quanto à ciência da comunicação de ciência, ora bem, penso que é realmente algo de muito novo e é algo que me parece ser o caminho do futuro, porque a comunicação de ciência é diferente da própria ciência. O cientista está, agora vou usar assim uma terminologia um pouco, mas está, nós que usamos muito estas terminologias, está nos seus laboratórios, está em salas asséticas realmente que não têm, sobre estas, aquelas ciências que são importantes para o nosso dia. Ou então estão nos hospitais, no quadro realmente das profissões médicas. Ora bem, quem faz essa investigação não é realmente, ou pode não ser, a pessoa mais apetrechada com capacidade comunicativa para dizer aquilo que são os avanços da sua ciência. E, por outro lado, não conhece o que é que a percepção, qual a percepção do risco que vai desencadear na cultura da sociedade que o ouve, ou das pessoas que o ouvem, que são muito diferentes daquelas com as quais contacta no seu dia-a-dia. Ou seja, o risco da própria ciência que ele realmente desenvolve e a percepção do risco que ele tem, que a sociedade tem, é completamente diferente. A avaliação do risco no quadro de um laboratório, da avaliação da percepção do risco que numa sociedade se tem, é qualquer coisa de bem diferente. Ou seja, o que está aqui em causa é nós termos realmente a sensibilidade para ver que há aqui uma nova ciência a nascer, que é uma ciência que é importante como ancilar para a vida política e que faz realmente a ponte entre a ciência e o mundo social, e o mundo político e o mundo do direito. Portanto, foi essa abertura que eu tentei dar aqui como noção. Em relação ao nosso confrado Onésimo, eu agradeço-lhe muito essa intervenção que faz relativamente ao imperativo categórico. Eu sei bem que realmente fiz aqui uma interpretação do imperativo categórico que me parece que é importante para o conciliar com as filosofias mais recentes, nomeadamente a de Hans Jonas, e com o seu imperativo categórico também, em que, no fundo, nós temos que fazer um salto para um dever ser e realmente uma responsabilidade que não é uma responsabilidade de proximidade, mas que envolve realmente o distanciamento social e inclusivamente temporal.
Portanto, tudo isso realmente, e tentei realmente reformular o pensamento de Kant nesta fórmula que me pareceu que não pondo em causa o pensamento originário dele, pode permitir uma evolução e uma adaptação ao que estamos a viver. Relativamente à intervenção do Dr. Rocha Gonçalves, eu percebo perfeitamente que as fases da ciência, umas são mais exploratórias, outras mais, mais rigorosas e, portanto, já podem dar medidas mais rigorosas, mas a verdade é que o que nós percebemos neste ano que estivemos a viver foi que nós estamos permanentemente a depender e a pressionar os cientistas a atingir os resultados, sabendo de antemão que esses resultados não são resultados incontroversos, não são resultados definitivos, estão sujeitos também eles a ser postos em causa a curto prazo. Ora bem, é essa incerteza que tem que entrar aqui, ou que está no contexto laboratorial e no contexto do dia-a-dia do cientista, é essa incerteza que tem que ser assimilada por nós como incerteza, sem o que não conseguiremos, penso eu, desenvolver a nossa ação como cidadãos de corpo inteiro. Era isto que eu pretendia dizer quando realmente fazia essas pontes com a ciência. Peço vamos passar então para a segunda ronda, não vou poder aceitar mais inscrições, há 4 confrades inscritos, e pedi a todos o favor de serem o mais breves e sintéticos possível para podermos, temos ainda uma segunda comunicação esta tarde. Michel Renaud. Queria felicitar a nossa conferencista de hoje pela extensão dos seus conhecimentos e pelo quadro global que nos apresentou. As minhas duas perguntas vão ser muito breves. Se a pandemia não incluísse um risco de morte, será que a sua conferência devia alterar qualquer coisa? Porque se fosse uma gripe que quase toda a gente iria contratar, mas que durasse só 8 ou 10 ou 14 dias, mas sem risco de morte, será que é o medo de morte que, no fim de contas, obriga uma intervenção de tipo político? Em segundo lugar, isso de modo mais particular, quando opôs responsabilidade, não opôs, quando deu a prioridade à responsabilidade sobre a liberdade, isso é no sentido de responsabilidade para o futuro. Isso que aproxima Hans Jonas de Emmanuel Levinas. Mas o contexto da ética do cuidado de que falou é profundamente diferente na filosofia de Levinas e de Hans Jonas. Por Hans Jonas, mostra responsabilidade pela totalidade de vida na Terra, ao passo que o contexto de Levinas, pouco importa desenvolver aqui, é muito limitado. Isso lembra-me uma observação de Bill Gates na televisão há poucos dias, dizendo que o risco das mudanças climáticas vai fazer correr, vai ser tão grave que vai provocar mais de 100 vezes mais mortes do que a pandemia atual. Muito obrigado. Muito obrigado, Michel Renaud. O Fernando Paulo Batista tem já um agradecimento por escrito, não sei se quer fazê-lo também verbalmente, mas peço de brevidade, meu caro Fernando Batista, diga. Primeiro, foi uma lição que eu digo arrasadora no bom sentido de motivar na nossa consciência aquela necessária predisposição para a inteligibilidade de uma situação marcada por alta complexidade e mais, marcada por todas as variáveis que o conhecimento humano, verdadeiramente humano, exige. Tudo que é humano é holístico e a nossa querida confrade revelou aqui à académica
fora de série que é. A mim não me causou estranho, porque ela está marcada por uma figura que eu quero aqui evocar, que se chama, e que ela referiu, que se chama António Castanheira Neves. Eu li, e com que dificuldade li, a sua tese de doutoramento monumental em dois grandes volumes, Questão de Facto, Questão de Direito. E fixei aquela definição que me parece incontornável quando ele diz que o direito é o ato histórico do autónomo dever ser do homem convivente. O ato histórico, porque nós temos de ter presente sempre a dimensão diacrónica do acontecer humano. O passado que se projeta no futuro atravessando o presente. O sentido, portanto, projetivo do próprio direito na sua construção normativa cultural, que não termina naquele dia, mas que se projeta para o futuro. Portanto, o autónomo dever ser, há aqui efetivamente um imperativo mais do que categórico. É porque sem esse dever ser, anda tudo na revaldaria, permitam-me este registro, que era muito do nosso aclino aqui das nossas terras do Lemo. Anda tudo numa revaldaria. Ninguém se entende porque não se respeita, não há o respeito da reciprocidade. Disse muito bem a Nossa Maria da Glória. É o outro que me faz eu, é o tu que me faz eu. E aí está o princípio da solidariedade humana que hoje se exige mais do que nunca. E é o princípio da fraternidade. O direito... Com o frato Fernando Paulo Batista. Fraternizadora. O direito é a força fraternizadora. Muito eu obrigado. Vou terminar porque não quero abusar. Não pode mesmo. Vou dar a palavra ao nosso confrade Lemos Sousa. E... Muito boa tarde. Cumprimento todos, começar pelo Sr. Presidente, e eu vou ser daqueles que ocupa realmente menos tempo, porque faço questão apenas de dar um grande abraço e cumprimentar a conferencista. Eu tive que interromper um trabalho, estão todos à minha espera, porque eu não resisti à provocação da professora Maria da Glória, a começar pelo título, bem entendido. Sempre que faz uma comunicação, é uma comunicação que corresponde a uma provocação e que entusiasma de tal maneira que eu não pude deixar de ouvir, como sempre, e apreender mais uma vez uma grande lição, não só científica, mas também de romantismo, da maneira como expôs os assuntos e os tratou. Portanto, bem haja, estive todo o tempo a lembrar-me de uma frase, portanto, eu não faço pergunta nenhuma, é apenas um comentário, que não tem que ter resposta, logicamente, estive todo o tempo a lembrar-me de uma frase, que é, aliás, o título de um livro de um académico, de um ilustre, aliás, que é membro correspondente estrangeiro da nossa academia, que é o professor Claude Allègre, da Universidade de Paris, e que é uma figura muito destacada porque esteve imensos anos como Ministro da Educação e da Ciência em França e escreveu vários livros, além de livros de geologia, livros de ciência política, e que, de facto, num dos livros ele diz, pois olha, quando nós pensamos que sabemos tudo, não tentamos prever nada, nem tomamos precauções com nada. E temos a mania de tomar precauções exageradas com tudo, quando achamos que não sabemos nada sobre um determinado tema. É exatamente isto, encaixa perfeitamente com aquilo que nos disse. Os diferendos em relação às opiniões da professora Maria da Glória Garcia, que eu tenho sempre diferendos com a professora Maria da Glória Garcia, sempre, que são altamente enriquecedores. Altamente enriquecedores. Esses diferentes vou tratá-los depois
pessoalmente e por telefone, porque não posso estar aqui a ocupar o tempo da antena, não é? Em relação àquilo que disse. Mas, de qualquer das maneiras, aprendi imenso. E agora, logo a seguir, eu vou sair da reunião, porque estão à minha espera, não é por menos interesse da comunicação seguinte, é porque não posso estar esta tarde a ocupar mais tempo. Queria felicitá-la e dar-lhe um grande abraço, como sempre, e manifestar-lhe a minha grande simpatia e amizade. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, confrade Lemos Sousa. António Menezes Cordeiro. Muito obrigado, eu queria cumprimentar o Sr. Presidente, não é, e tomar nota da dificuldade que vai ter em dirigir esta reunião, dado realmente o tipo de intervenção. Mal seria que eu não dissesse qualquer coisa, não, eu queria felicitar muito viva e calorosamente a professora Maria da Glória Garcia, não é, pelo brilhantismo da sua intervenção. Deixe-me dizer que é uma intervenção muito densa e que é difícil, mesmo quem esteja habituado a ler os seus textos, não é verdade, e quem gosta destas maravilhas, é uma intervenção difícil de interiorizar. Precisaria ler o texto com cuidado, não é, para depois, enfim, poder tirar mais conclusões. Saúdo todos os confrados aqui presentes, congratulo-me com o grande número de pessoas. É a única vantagem desta pandemia, na verdade, é as pessoas têm mais facilidade em reunir-se e participar nestas reuniões. Vou fazer aqui duas ou três considerações muito rápidas. Em primeiro lugar, chamo a atenção para as flutuações que existem no terreno. Quer dizer, Portugal começou por ser um milagre e depois tratou-se de um inferno de Portugal. Isso vinha nos jornais estrangeiros. Nossa simpática diretora de saúde, né, começou por dizer que o uso de máscaras era contraproducente. Agora é obrigatório. E nas vacinas toda a gente vê a confusão que anda por aí. Depois temos a flutuação dos senhores das políticas, não? O irracionalismo, por exemplo, do ex-presidente Trump e do ainda atual presidente Bolsonaro, não é? Deve ter causado milhares e milhares de mortos, não é, naqueles países. Não é? Depois temos os exageros da comunicação social. Não é? Primeiro para dar um susto de morte na população portuguesa. Havia meia dúzia de infectados e estava toda a gente trancada em casa. E agora, neste momento, arranjam um susto de morte relativamente às vacinas. Enfim, parece que não sabem o que fazem. Aparentemente não há solução, ninguém tem certeza, ninguém tem nada. Curiosamente, quando não há solução, o que é que acontece? As pessoas viram-se para o direito. Por amor de Deus, digam-nos o que é que a gente deve fazer. Parece que o direito é a última tábua de salvação que aparece em toda esta matéria. Aliás, meus amigos, e enfim, peço aqui a benevolência do ilustre confrade e amigo professor Jorge Braga de Macedo, acontece a mesma coisa com os economistas e com os gestores. Arranjam crises económicas ao ter direito. Os juristas são um empecilho, é um custo para as empresas, é uma amassada. E depois, quando a crise arrebenta, ai, façam-nos leis, por amor de Deus, para tentarem salvar esta situação. Parece que talvez o direito não seja assim tão bom. Bem, pergunta, professora, doutora Maria da Glória Garcia. Esta pandemia é uma pandemia muito benevolente, não é? A mortalidade é relativamente escassa. Agora, imaginemos que esta virose era, por exemplo, uma febre hemorrágica, que tínhamos pessoas a morrerem nos passeios, como alguns livros de ficção científica prevêem. O que é que o direito faria? Muito obrigado, Sr. Presidente, muito obrigado, caros confrados. Muito obrigado, confrado Menezes Cordeiro. Eu tinha também várias perguntas para fazer à nossa confrada Maria Eduarda Garcia. Arrisco apenas uma pequena nota de complemento daquilo que já nos disse sobre a ciência da comunicação, porque eu penso que na sua apresentação é absolutamente decisivo a importância da ciência, da comunicação de ciência, como elemento absolutamente decisivo para as percepções, diferentes percepções de risco feitas pela população em geral e que revela, no fundo, depois a sua arrumação em duas culturas de risco distintas, que me leva a surgir um ponto adicional para além da comunicação de ciência, que me parece que é particularmente importante e que é a compreensão da ciência, ou a compreensão pública da ciência, aquilo que os ingleses chamam public understanding of science e que é cada vez mais, digamos, elemento que substitui uma visão estática da comunicação de ciência, mas é como a ciência tem impacto e é compreendida pelo público. Eu penso que na sua apresentação e na sua comunicação notável é justamente este lado do public understanding, da compreensão pública da ciência, que é decisivo para as escolhas e para as diferentes avaliações e percepções de risco da forma brilhante como aqui nos expôs. Eu estava quase... tentado a dispensar a professora Maria da Glória Garcia de nos responder, porque o tempo e a hora é muito longa, mas não posso fazer. Pedia-lhe apenas, cara Maria da Glória Garcia, que num ou dois minutos, muito brevemente, se terminasse a sessão, não podemos aceitar mais perguntas. Vejo o Manuel Porto. Manuel, peço desculpa, não posso aceitar. E, portanto, Maria da Glória, para terminar, um ou dois minutos, não nos responda. Queria apenas que a palavra última desta sessão fosse... Primeira parte da sessão, seja sua.
Eu agradeço, Presidente, realmente esta... realmente é difícil, eu agradeço, só digo, os comentários de todos, são extraordinariamente enriquecedores, vou pensar muito realmente em que, naquilo que me foi dito. Aliás, achei interessante, Michel Renaud põe-me o problema de uma gripezinha e o professor Menezes Cordeiro põe-me o problema de uma febre hemorrágica, portanto, já só isso, quer dizer, são duas dissertações quase que eu diria... lado a lado, mas há aqui, juntando-as, duas ideias que me parece interessante aqui mencionar, e por isso, e talvez esteja isso, com isso eu termino. Eu acho que nós temos que olhar para este ano que passou, ou que está, que estamos a viver ainda, que é porque isto é uma continuidade, temos que analisar isto como um período de experiência para o que vem a seguir. Porque eu não quero acreditar, não tenho nada que me faça acreditar que vamos voltar ao tempo anterior em que estávamos. E, portanto, este é um momento de reflexão sobre aquilo que vem a seguir. E quanto mais depressa nos apercebermos disso e tivermos realmente a capacidade de ultrapassar esta situação experiencial, entrando numa nova fase, melhor. Portanto, assumamos esta situação como mudança. E assumindo-a como mudança, vamos dar a melhor solução, a solução humana, com sentido humano. Outra ideia ligada a esta é realmente que há aqui, seguramente, dois movimentos que eu quis também equacionar. O movimento da Revolução de 25 de Abril foi um momento bottom-up. Neste momento nós estamos num movimento top-down, ou seja, realmente a Revolução foi uma revolução de liberdade, de cima para baixo, de baixo para cima, e portanto pôde confluir num contexto constitucional que hoje ainda estamos a viver. Na situação que realmente estamos agora a experienciar, o facto de ter de haver um encontro entre ciência, direito e política, ciência, política e direito, esse encontro obriga, desde logo, pela dimensão decisiva da ciência no contexto, obriga a movimentos top-down. Porque a ciência é compreendida por meia dúzia, só meia dúzia que acede a ela, os outros cria-se teias de confiança para baixo. Ora bem, e é o que eu tentei também mostrar aqui é que há a possibilidade de não ser assim. A sociedade, se for alertada suficientemente para o problema e se incutir nela essa dimensão de cuidado, de responsabilidade, que não é a responsabilidade de Hans Jonas, de que o Michel Renaud há pouco me mencionava, que é aquela pesada, aquela que nos deixa exaustos, porque põe sobre os ombros de cada um tudo o que acontece em todo o mundo de mal. Portanto, não é uma responsabilidade humana, de sentido humano, capaz de nós podermos, no nosso dia-a-dia, equacionar sem nos sentirmos frustrados. E, portanto, assim sendo, eu diria que olhar para este período como um período de experiência para a mudança, para uma capacidade de ultrapassar com sentido humano e, acima de tudo, de uma forma em que a liberdade intencionada pela responsabilidade possa manter na sociedade a dimensão humana que nos caracteriza, é realmente aquilo que eu penso para o futuro deve ser. Portanto, eu só tenho que agradecer a todos até breve. Muito obrigado, Maria de Vargas Garcia, pela sua comunicação e pelo imenso interesse que suscitou em todos nós. E com um pedido de desculpas a Marco Meyer e à sua coautora Júlia Barata, mas isto não significa que o vosso tempo esteja encurtado. Nós é que vamos prolongar mais a sessão para podermos ouvir também com maior interesse a comunicação que aqui nos vão fazer sobre um manuscrito, a edição do manuscrito da série vermelha da Biblioteca da Academia de Ciências, com relevo para a história da epigrafia da Península Ibérica, com frase de Marco Meyer, a palavra é sua. Muito obrigado. Não sei se tem alguma apresentação, alguns slides que queira partilhar connosco. Sim, temos que compartilhar um PowerPoint. Muito bem, e penso que tem. Então, vamos ouvi-los com todo o interesse. Muito obrigado pela vossa espera, que certamente vai...
interessar a vossa comunicação a todos os que estamos aqui a assistir. Muito obrigado. Marco Meia. Obrigado. Bom, vamos começar a compartilhar. Vamos para a primeira. Muito bem. O manuscrito da Academia de Ciências, eu peço já desculpa pelo meu português, que não é bom, a mais está enferrujado, quer dizer que o presente que nos contou a nossa confrade anteriormente também afetou a minha língua, que não tenho tido possibilidade de falar português como sempre o costumava fazer. Bom, o denominado Anonymous Olisiponensis é um manuscrito da série vermelha 730 que contém, próxima, como diz o seu título, Antiguidades de Vila Joiosa, Gomilha e Cartagena. Vila Joiosa é a atual Vila Joiosa, Gomilha é uma transcrição do século XVIII, do espanhol Rumilha, é Cartagena, é como vão ver, tem muitas mais coisas dentro do manuscrito. Vou passar a palavra à minha colega, Júlia Barata, que vai fazer a descrição do manuscrito e depois vou continuar a explicar o contexto cultural dele. Boa tarde a todos. Estou muito feliz por poder falar na Academia das Ciências de Lisboa e, infelizmente, apenas de maneira virtual. E peço já desculpas pelo meu português. Eu ofereço, se você quiser, alternativas de idioma como espanhol, italiano ou alemão, que é a minha língua materna. Não sei. Eu posso seguir falando assim, muito mal. Muito mal. Não, posso continuar, estamos a perceber perfeitamente. Muito obrigada, muito obrigada. Então, o manuscrito da Academia das Ciências tem as dimensões de 26 por 19 centímetros, com 20 folhos. Tem um texto e desenhos feitos com tinta por uma única mão, e contém 72 inscrições, mais dibuixos do material arqueológico, instrumento inscrito, ou seja, pequenos objetos com inscrições, e moedas. Os dibuixos podem ser realistas ou mais convencionais, quer dizer, que não respondem a características do objeto, como se vê nesta slide. Não obstante o título mencionar apenas três cidades, Vila Joiosa, Gomilha e Cartagena, as cidades consideradas no manuscrito são muito mais. Há Alicante, Elche, Santa Pola e também Valência. Um dos problemas mais relevantes do estudo do manuscrito é a datação do mesmo manuscrito. E temos uns quantos elementos para a datação, ou seja, temos uns términos post-quem. O primeiro é dado por a inscrição de Valência, uma inscrição hoje em dia perdida, que foi encontrada o 10 de abril de 1770. Depois, temos outras duas inscrições de Cartagena que foram encontradas o 6 de setembro de 1782. Depois, também há uma inscrição muito famosa de Cartagena, com uma menção de Hércules Gaditanus, que foi encontrada no 1785. Isto quer dizer que o manuscrito é posterior, por lo menos, a 1785.
O dado mais interessante para a datação do manuscrito é um dado que é ligado aos achados arqueológicos de Rumilha. Estes dibujos, desenhos, estão publicados já em 1780, somente como descrição, na Gazeta de Madrid e depois também na Gazeta de Parma. E na Gazeta relaciona-se do achado de estas pequenas estátuas. Isto quer dizer que as estátuas foram encontradas em 1779. Mas acontece que em 1800, Don Juan Lozano, na História Antigua e Moderna de Rumilha, publica um desenho com as mesmas peças arqueológicas do nosso, ou seja, do vosso manuscrito. Isso significa que o manuscrito e o volume de Lozano estão relacionados entre eles e que o volume de Lozano é a fonte do manuscrito. E deve concluir-se que o terminus postquem do manuscrito é o 1800. Quanto aos materiais arqueológicos, no manuscrito são indicados apenas para três cidades: Rumilha, Cartagena e Elche. Para Rumilha, vale a pena mencionar dois achados particularmente interessantes. O primeiro é a pequena estátua de chumbo feita por fundição em um molde, descrita por Don Juan Lozano como um mixto de ave, réptile, irracional, sendo seu rostro de ave, seu corpo de mulher e seus braços de réptil. A pequena estátua não é outra coisa que um ex-voto de chumbo, como muitos outros ex-votos conhecidos em outras províncias do Império Romano e que não se conhecem muitos achados na Península Ibérica. Depois, há uma outra pequena estátua, como um erro na legenda, não é de barro, é de bronze, como la descrive Don Juan Lozano, e esta pequena estátua é um raro exemplar de uma pseudo-angerona. Somente se conhecem poucos exemplos, por exemplo, em Paris e em França. Depois, por Cartagena, no manuscrito, há objetos que hoje em dia não podem ser encontrados porque são objetos seriais. São, como podeis ver, é impossível relacionar o desenho do manuscrito como um objeto concreto. Mas por Cartagena há também objetos muito notos, muito famosos, como o relieve de Atelius, mas neste caso no manuscrito há erros de transcrição, somente no manuscrito de Lisboa. E há peças como o ídolo de Deus Mercúrio, assim está descrito no manuscrito, que é uma pequena peça em bronze, que é um peso de balança, que acabou em Lisboa, onde hoje em dia se encontra na Biblioteca Nacional. E
O mesmo acontece com um selo achado em Cartagena e guardado até hoje em dia na Biblioteca Nacional, em Lisboa. E, finalmente, há descrições de material arqueológico para Elche, somente uma descrição, mas não há dibujos. No manuscrito há a descrição de uma coluna, que é a coluna que hoje em dia encontra-se na fachada da prefeitura. E depois há dos troços de estátua de mulher estolada, dibujado por Lumiares, e um dos quais, que são considerados perdidos, mas um dos quais reaparece em um armazém até uns anos. E, para acabar, há a descrição de uma cabeça que encontra-se no manuscrito de Morales. E passo a palavra ao professor Maier. Bom, vamos falar das fontes do manuscrito. O manuscrito foi escrito, sem dúvida nenhuma, em Portugal. O manuscrito está em espanhol, mas foi seguramente objeto de um ditado, porque a fonética com que se copia o espanhol é uma fonética tipicamente com os erros fonéticos da transcrição do espanhol em português, que são os mesmos que temos os espanhóis quando queremos escrever português. Quer dizer, as línguas colindantes têm uma transparência uma sobre a outra. No caso do manuscrito de Lisboa, até se está escrito em espanhol, nota-se que a mão do copista foi um português que copiou textos espanhóis diversos. O Anónimos chama-se Anónimos porque assim quis Emil Hübner, o grande epigrafista alemão que fez o Corpus Inscriptionum Latinarum, volume 2, o destinado às Hispaniae, chamou Anónimos Olisiponensis, e creio que até agora não podemos dizer outra coisa, senão, se nenhum dos colegas dá-me outra solução, estamos de frente a um manuscrito anónimo do qual podemos saber quais são as fontes certas. De uma parte, Francisco Pérez Bayer, da outra, António Valcárcel, Pio de Saboia e Moura, Conde de Lumiares, e Dom Juan Lozano, do qual tem falado já a professora Barata. A próxima. O manuscrito, epigraficamente, para Hübner tinha um grande valor, e o tem ainda, mas um pouco menor do que o queria o erudito alemão. De uma parte, porque ele queria que ao menos 20 inscrições eram unicamente derivadas de este manuscrito anónimo. A comprovação, neste caso feita também pela professora Barata, achamos que nas fontes certas que temos, acham-se a grande parte dos manuscritos que Hübner, das inscrições que Hübner considerava inéditas, se não era neste manuscrito como único testemunho, que ficaram, neste caso, reduzidas a 3. Mas ainda assim, 3 inscrições como único testemunho em um manuscrito que há 72 inscrições, não está nada mal, faz que o manuscrito e os desenhos do manuscrito sejam importantíssimos para a epigrafia de Cartagena, neste caso. Tem-se que dizer que Hübner não foi exaustivo no seu análise. No seu análise, analisou muito bem a epigrafia de Cartagena, mas a outra epigrafia deixou de lado porque naquele momento não era do seu interesse ou porque fez fichas num ficheiro, entraram
aquelas que eram de Cartagena e as outras as considerou menos importantes. Avante. Cá temos a figura do nosso amigo Hübner, o aluno de Mommsen e depois muito inimigo de Mommsen, porque na guerra franco-prusiana, Hübner tomou uma posição cientificamente muito equilibrada. Diz que ele podia estar contra a França, mas não contra os seus colegas franceses, como estava Theodor Mommsen, o seu mestre. A próxima. Então, vamos ver como se, qual foi a possibilidade de constituição do texto deste manuscrito. Manuel do Cenáculo, personagem importantíssima para a cultura portuguesa do século XVIII, é verdadeiramente a chave. É o personagem que conhece todos os personagens que podem ser as fontes certas. Conhece o Conde Lumiares, conhece Francisco Pérez de Bayer, e também deve ser o corresponsal do outro canónigo, que é o canónigo que publicou as inscrições de Romilha. A próxima. Ligado a o Frei Manuel do Cenáculo é Frei Vicente Salgado, também da Ordem Terceira de São Francisco, que foi aluno, tinham quase a mesma idade, mas ele considera-se aluno do Manuel do Cenáculo. Manuel do Cenáculo faz uma grande carreira eclesiástica. Vicente Salgado não faz uma carreira tão visível politicamente, mas também é o superior da ordem em Portugal, como foi Frei Manuel do Cenáculo, antes de ser bispo de Veja, e depois de Évora. Cá temos, então, um retrato que os senhores podem conhecer bem, é da nossa Academia de Ciências, Academia de Ciências, avante a próxima, e temos que situar as viagens dos espanhóis a Portugal com um câmbio extraordinário. Da crise que marcou as relações Portugal-Espanha no século XVII, chegamos a um século XVIII, no qual a situação é muito mais permeável e tem uma grande importância o ministro do rei de Espanha, o conde de Florida Blanca, Dom José Monino, que tem uma visão universal, foi embaixador em Roma, aprendeu em Roma o que era o humanismo. Se há uma conceição da ciência do século das luzes, verdadeiramente, e foi ele quem permitiu estas viagens que fizeram a relação entre os ilustrados espanhóis e os ilustrados portugueses. A próxima. Cá temos o retrato do nosso amigo Pérez de Bayer. Podem ver que há uma área ascética completamente. Pérez de Bayer tem uma grande correspondência com Frei Manuel do Cenáculo. Sabemos que Pérez de Bayer também foi acompanhado por Vicente Salgado para ver as inscrições. E temos também a notícia de que copiou com Vicente Salgado algumas inscrições de Portugal. A próxima. Pérez de Bayer era acompanhado de um personagem que o vem cá, Ascencio Juliá e Albarracín, chamado El Pescadoret, um valenciano que era nem mais nem menos que um dos alunos de Francisco de Goya, o grande pintor. Quer dizer que Pérez de Bayer não chega a Portugal sozinho. Vem acompanhado por quatro criados, vem acompanhado por um desenhador, vem acompanhado por dois familiares. É uma expedição científica que acha aposento, primeiramente, em Frei Manuel do Cenáculo, que o manda para Lisboa ao cuidado de Frei Vicente Salgado. Quer dizer que estamos neste momento.
Pérez Bayer está interessado completamente na epigrafia de Portugal naquele momento. É vem de fazer uma viagem que sai de Valência, passa por Múrcia, Alicante, Múrcia, depois o que se chama a viagem de Andaluzia para chegar a Portugal. Tudo isto levando consigo Asensio Juliá, que faz os desenhos, é acompanhado de algum familiar que faz de secretário e copia as coisas. Quer dizer que quando chega Pérez Bayer a Portugal, traz consigo uma grande quantidade já de desenhos e de cópias de inscrições. Estas cópias de inscrições foram vistas, seguro, e anche discutidas com Frei Manuel do Cenáculo e com Frei Vicente Salgado. A próxima. O segundo personagem que pode ter muita importância, e até inseguro, é António Valcárcel Pio de Savoia e Moura, conde de Lumares, marquês de Castel Rodrigo, duque de Nocera, no reino de Nápoles, enfim, tem uma coleção grande de Espanha, tem todos os títulos que podemos imaginar, e algum mais ou menos, são uma dúzia de títulos diversos. E o interessante é que António Valcárcel Pio de Savoia não temos claro se tem uma relação grande ou não grande com o Frei Vicente Salgado. O que estamos seguros é que visitou algumas vezes a Frei Manuel do Cenáculo Vilas Boas. Por que visitou Manuel do Cenáculo Vilas Boas o nosso amigo, o Conde de Lumiares? Visitou seguramente porque tinha propriedades em Portugal. E isto sabemos que ele vinha a controlar as suas propriedades. De onde vêm estas propriedades? Onde as tinha? Não sei. Mas olhem lá que já sua mãe, este é um dos apelidos de sua mãe, chama-se Moura. É seguramente de este apelido Moura, é de onde vêm as propriedades que sabemos que tinha no Alentejo. Portanto, António Valcárcel Pio de Savoia, que é um personagem interessante porque foi formado na epigrafia já muito novo, uma casualidade, cometeu um error, seu pai, que não queria muito este filho, mandou-o em prisão. Em prisão encontrou o Marquês de Valdeflores, e o Marquês de Valdeflores estava por motivos políticos e o primeiro epigrafista científico do século XVIII espanhol. Quero dizer isto que o jovem António Valcárcel achou na prisão quem mostrou-lhe o caminho da epigrafia. É interessante ver que a epigrafia que publica António Valcárcel corresponde exatamente aos elementos que contém o manuscrito de Lisboa, o Anonymus Olisiponensis. A próxima. O mentor, seja de Lumiares, seja de Pérez Bayer, é um valenciano ilustradíssimo que tem umas grandes relações com a Europa, tem uma grande correspondência com todos os personagens importantes da Europa, que é Gregori Maians e Síscar. Gregori Maians e Síscar tem uma correspondência publicada com Frei Manuel do Cenáculo. Quer dizer que estamos de novo no quadro de este século XVIII, no qual a permeabilidade científica, ou menos para os estudos antigos, entre os espanhóis e portugueses, é verdadeiramente, naquele momento, uma comunidade. A próxima. Relacionado já com eles é o jesuíta expulso, Juan Francisco Masdeu, outro valenciano, conhecia Pérez Bayer, conhecia Maians, e publicou algumas das inscrições de Cartagena, que também estão no manuscrito. A próxima. A terceira possibilidade de relação com Cenáculo e Salgado é José Andrés Cornide, Folgueira e Saavedra. Um galego
que estive em Portugal estudando a epigrafia portuguesa, que sabemos que conhecia, ou menos, a epigrafia de Múrcia, recordemos que Rumilha e Cartagena estão em Múrcia, mas que não era do seu interesse. É um pouco tarde, conheceu, chegou a Portugal quando já tinham passado Pérez de Bayer, sobretudo o Conde Lumiares, então é uma possibilidade, mas não temos prova documental alguma de esta influência ou do feito que deixasse em Portugal materiais, porque o interesse de Cornide era a epigrafia de Portugal, não a epigrafia da Espanha. A próxima. O manuscrito Lisboa nos fez entrar, ou fez-me, neste caso a mim, entrar na história da epigrafia de Cartagena, que está refletida no manuscrito. Passarei somente dois diapositivos, podem ser interessantes. Mariangelo Curcio, que, como mostrou já a Desvarte Rosa, fez uma viagem em Portugal também muito importante. É interessante ver como a epigrafia de Cartagena e a epigrafia de Portugal têm já uma união em uma viagem que se faz no segundo decênio do século XVI, que é muito interessante. A próxima. Entramos na epigrafia de Cartagena, que o manuscrito faz-nos entrar nela. É na primeira coleção que fez o bispo Sancho Dávila Toledo. A próxima. Utilizando uma casa que chama-se a Casa dos Quatro Santos, podem recordar cá que Leandro e Isidoro, São Leandro e São Isidoro, os dois bispos de Sevilha, famosíssimos, eruditíssimos na época visigótica, nasceram em Cartagena com outro irmão e uma irmã, é que por isto a casa chamava-se dos Quatro Santos, que Sancho Dávila transformou em palácio episcopal e preencheu de inscrições que se trovavam, que se achavam na cidade. Quer dizer que fiz uma coleção do que chama-se em Itália, em latim, spolia, quer dizer uma coisa muito clara, mostrar nas paredes um passado ilustre. É Sancho Dávila é o primeiro até que o faz em Espanha. O que vemos cá é a Casa dos Quatro Santos já no século XVIII. A de Sancho Dávila foi incorporada na nova construção do Palácio Episcopal. Adiante. Já no século XVIII, a epigrafia de Cartagena tem um personagem muito importante, que é este marinheiro militar, da Marina Militar, José de Vargas Ponce, que faz já um corpus das inscrições de Cartagena muito importante, porque tem já critérios muito modernos, sem ter a influência direta de Lumiares e da escola de Maians e Siscar, já tem uma influência europeia importante, que conhece as mesmas inscrições que conhece o nosso manuscrito, menos três, como temos visto, mas há uma coisa muito importante. O critério é muito diverso e até se a cronologia permitiria, não tem relação nenhuma com o nosso manuscrito. A próxima. As inscrições são muito importantes. Cá tem a cópia do manuscrito de Lisboa. Isto é o manuscrito, isto é a peça conservada no Museu Arqueológico Nacional de Madrid. E cá tem nas paredes de Cartagena, numa gravura do século XIX, quando ainda estava nas paredes da cidade. Quer dizer que o manuscrito de Lisboa mostra o que um viajeiro
que passava por Cartagena e que tinha informadores, como Lumiares ou Pérez Bayer, podia ver na cidade. A inscrição, escolhi esta porque é a inscrição que mais tradição tem, podemos ir aos epigramas antiga e urbis do século XVI, 1521, podemos ir até aos manuscritos de Paulo Manuzio, de Aldo Manuzio, a ortografia, quer dizer, esta inscrição está em todas as partes e ao menos tem 20 cópias em manuscritos da Biblioteca Vaticana, mas não é o caso de falar disto, porque estamos a falar da cópia do Anónimo de Lisboa. A próxima. A continuação da epigrafia é já muito diferente. É já Flores, ou El viaje literario a las iglesias de España, onde, no fundo, a epigrafia não é outra coisa que a preparação da história religiosa. A próxima. O discípulo de Flores, é biógrafo de Flores, Francisco Méndez, que também poderia ser considerado como relacionado, porque o que é seguro é que todos conheciam Cenáculo e conheciam Salgado. O que não é claro é que nenhum deles, até se citam algumas peças da epigrafia de Cartagena, tem um interesse epigráfico importante. A próxima. Vamos para as conclusões e assim vamos acabar. Manuel do Cenáculo recebeu Pérez de Bayer e Lumiares. É muito provável que a curiosidade de Manuel do Cenáculo fizesse que lhe chegassem as notícias é que tinha algum secretário ou familiar. Tenho que dizer que o manuscrito de Lisboa comprovei a escritura de Manuel do Cenáculo e comprovei a escritura de Sente Salgado, não é da sua mão, nem de um nem do outro. Então, o que é claro é que pode fazer copiar a um familiar ou pode fazer que o viajeiro espanhol desse uma cópia de umas inscrições. O problema é saber porquê. Se Pérez Bayer tem toda a epigrafia da Andaluzia, que é muito importante, não tem interesse na epigrafia da Andaluzia, mas centra-se exclusivamente na zona de Cartagena, Rumilla, Alicante, quer dizer, na costa... É aquele ângulo. Não sei porquê, mas o que é claro é que há uma acumulação de informação. Uma vem seguro de Pérez Bayer, mas outra vem de Lumiares. Sabemos, pelas cópias, temos os manuscritos de Pérez Bayer e temos os manuscritos de Lumiares e temos o Anónimo de Lisboa. Sabemos que as cópias são fundamentalmente de Pérez Bayer. É, alguma vez, os errores mostram-nos que vêm de Lumiares. Então, o encavalgamento é muito complicado, porque quando o Pérez Bayer vai a Cartagena para fazer as suas cópias de inscrições, leva na mão o livro do Conde de Lumiares que ainda não tinha sido publicado. É a sua guia de viajeiro. É, faz adições. Depois aparece a obra do Conde de Lumiares, que não tem observações de Pérez de Bayer. E depois Pérez de Bayer faz a sua viagem, e na sua viagem está a epigrafia de Cartagena, daquela zona, mas o livro de Pérez de Bayer não foi nunca publicado. Temos três manuscritos, uns mais completos do outro, e o que é muito importante, perderam-se a quase totalidade dos desenhos que fez o discípulo de Goya, que ele acompanhou, o Pastorete. Verdadeiramente uma grande perda. Então, vamos adiante ainda, e assim chegamos ao fim. Vicente Salgado tinha acesso a todos os documentos que tinha Frei Manuel do Cenáculo. É o manuscrito tal como o temos, parece vir da biblioteca de Frei Vicente Salgado, em nome de que aquela tinha Frei Manuel do Cenáculo. Mas ainda assim, adiante,
temos as notícias arqueológicas. E as notícias arqueológicas que estudou a professora Barata são muito importantes. Se as peças que estão na Biblioteca Nacional de Portugal são as que está, algumas das que estão no manuscrito que chamamos Anonymus ou Lissiponensis, o que é claro é que Frei Manuel do Cenáculo não somente recebeu cópias de notícias de inscrições, mas também obteve dos viajeiros peças que tinham sido encontradas, sobretudo em Cartagena. Então, quer dizer que a fonte do manuscrito é Frei Manuel do Cenáculo. A cópia pode ser perfeitamente de Vicente Salgado, que tinha todos os elementos de Frei Manuel do Cenáculo para copiar. O interesse podia estar marcado porque, tendo obtido, como diz, podemos dizer, como doação de alguém, peças de Cartagena, então interessou-se pela zona e fiz por isto copiar este manuscrito com as notícias que tinha. Não podemos saber. O que podemos saber é a cronologia do manuscrito, que está no câmbio de século entre o século XVIII e o século XIX. Podemos saber que as peças que estão na Biblioteca Nacional eram propriedade de Frei Manuel do Cenáculo, que passaram por diversas coleções até chegar à Biblioteca Nacional. Então, podemos saber que o nosso manuscrito, pelo conteúdo, pode derivar de Pérez de Bayer ou de o Conde Lumiares, ou dos dois propostos. Que o manuscrito tive que estar nas mãos de Frei Manuel do Cenáculo, senão as cópias, as notícias arqueológicas não podiam estar dentro. É a possibilidade de quem pode fazer o brinde a Frei Manuel do Cenáculo destas peças. Pode ser Pérez de Bayer, que as achou ou comprou em Múrcia, quando passou lá, ou pode ser o Conde de Lumiares, que visitava Frei Manuel do Cenáculo frequentemente quando visitava as suas propriedades, é que pode ter trazido um brinde para o bispo para ganhar a sua amistade ou para manter esta amistade. Portanto, o manuscrito que temos diante, as peças do qual estão conservadas na maior parte no Museu Municipal de Cartagena, neste momento, é uma peça importantíssima, não somente para conhecer a epigrafia espanhola de uma zona, a costa mediterrânea, na zona valenciana e murciana, mas é muito importante também para estudar as relações culturais hispano-lusitanas ou lusitano-hispanas no século XVIII, um século de luzes que fez cambiar as atitudes, ao menos dos eruditos, de fronte à idiosincrasia de um ou do outro país. Muito obrigado. Muito obrigado ao confrade correspondente Marco Meyer e também à sua coautora Júlia Barata por esta interessantíssima comunicação, tendo por base um manuscrito da série vermelha da Biblioteca da Academia das Ciências e que é, de facto, uma viagem pelo manuscrito do maior interesse e que nos mostra como a epigrafia pôde, nos finais do século XVIII, ser o ponto de contacto e ser o motivo da atração do relacionamento de figuras da cultura histórica ilustrada ibérica, como as que aqui nos trouxeram, da parte portuguesa, Cenáculo e Frei Vicente Salgado, e na parte espanhola, Pérez Meyero e Conde Lumiar, sem esquecer a influência de Gregório Maianzes, que todos sabemos que teve também uma importância grande na Península no que se refere às reformas das universidades
que influenciou também, não apenas Salamanca, mas também Coimbra, e que mostra como, de facto, este século das luzes ibérico vive muito deste confronto e deste diálogo entre portugueses e espanhóis. Muito obrigado pela vossa comunicação. Eu tinha uma questão antes de anotar outras perguntas que queiram fazer. Compreendi pelo início da vossa exposição, que ainda por cima tem este lado de mistério das peças, da sua circulação e de dúvida sobre a quem pertenciam e como chegaram, mas pareceu-me ouvir, e gostaria de ter esse esclarecimento, que uma parte substancial do manuscrito de Lisboa, da Academia das Ciências de Lisboa, reproduz textos impressos previamente, e portanto a epigrafia que aparece reproduzida no manuscrito da Academia teria sido já objeto de publicação anterior. E a minha pergunta é, qual é que é o peso desta epigrafia já publicada noutros livros neste manuscrito? Porque habitualmente, quer dizer, nós partimos do manuscrito para a publicação, e aquilo que é curioso neste manuscrito, que mostra a importância da circulação dos manuscritos como elemento, como fonte da formação e da divulgação cultural, neste caso temos, no fundo, o manuscrito a reproduzir o impresso. E aquilo que a pergunta que eu gostaria de fazer ao esclarecimento era, no fundo, qual é que é o peso desses impressos anteriores neste manuscrito que está conservado na nossa biblioteca? Limitam-se, limitam-se a as inscrições de Humilha, que são dois pequenos fragmentos, os ídolos que dizem de Humilha, as pequenas figuras de chumbo, é tudo isto. Isto é o que é publicado, é uma inscrição de Valência. O resto não depende de nenhuma obra impressa. Depende dos manuscritos que se utilizaram para as publicar depois. Quer dizer que o manuscrito Lisboa é uma fonte primária. Muito bem. Porque não copia um impresso, mas em todo caso, se copia alguma coisa, copia o manuscrito que depois irá em prisão. Tens que dizer que, como o Pérez de Bayer, que é a fonte principal, não foi nunca impresa, não tem problema nenhum. Somente as cópias de Lumiares. É uma coisa interessante. Muito Temos bem. Feito também a comprovação, como é normal, com todos os manuscritos que estão na biblioteca, na Academia na Real Academia da História. É bom. O que é claro é que tem uma cronologia o manuscrito, a fim do século XVIII. Claro. Mas tem um conteúdo que não se pode datar no fim do século XVIII. Também. É em torno a 1780. Também tinha um comentário. Somente a parte arqueológica pode ser mais diferente. O manuscrito é uma fonte primária de grande importância. O problema é o Lozano. Perdão? O problema é o Lozano e a publicação das Antiguidades de Humilha, que é mais tardivo que as outras manuscritos e publicações. Podemos pensar, se quisermos, que é um manuscrito feito por acumulação. Muito Quer bem. Dizer, é a cópia final, porque está escrito de uma só mão, do que podia ser uma pasta na qual estavam as diversas informações que iam chegando. É, são informações que têm início em 1780-82, é que têm a sua fim com a chegada do livro de Lozano em 1800. Muito bem. Então, o manuscrito é copiado depois de 1800, é claro, mas tem que ser copiado antes da morte de Frei Vicente Salgado, que morre em 1802. Portanto, temos uma cronologia interna muito clara para ver. O que tem a dificuldade é ver a formação do manuscrito, mas são 20 anos de acumulação numa pasta. Quem tinha pasta? A minha impressão é que a tinha Frei Manuel do Cenáculo. Quem fez fazer a cópia? Pela origem do manuscrito que estamos estudando, seu aluno
Freeman, Frei Vicente. Frei Vicente Salgado. Quero dizer que é um anónimo, mas não é tanto anónimo. É, muito, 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 muito clara a explicação, agradecimento. Jorge Braga de Macedo, tinhas também. Muito obrigado. Sim, eu fiquei realmente fascinado, mas tenho uma pergunta que é sobre o ambiente exterior, porque, na verdade, embora o Zé Luís tenha falado do período, obviamente, da napoleónica e das invasões, eu penso que houve referências quer ao período anterior, ou seja, à experiência filipina, que foi mencionada acerca de, de uma das pessoas envolvidas, e depois temos, evidentemente, toda a situação que se seguiu, ou seja, a diferença entre aquele Mommsen e o seu discípulo, em que o discípulo entendia que a ciência francesa era aceitável e a ciência alemã não era. Portanto, o que gostava de perguntar é se destes três períodos, nas relações sempre complexas entre vizinhos portugueses e espanhóis, e estou a pôr aqui os espanhóis todos juntos, sabemos que também há lá sensibilidades nas diversas partes da Espanha, nos diversos reinos, eu gostava de saber como é que posso extrair deste manuscrito uma espécie de termómetro entre filipino, napoleónico e moderno. Eu sei que a pergunta é fora do manuscrito, mas fiquei bastante curioso pelos comentários episódicos e por essas referências. Era este assunto, e muitos parabéns, porque de facto eu estava atentinho a outra coisa, mas fiquei aqui fascinado, grudado ao cenáculo. Portanto, foi um grande mérito dos eminentíssimos confrados. Obrigado. Bom, sabemos que os problemas entre Portugal e Espanha têm sempre sido assim. Eu sou catalão e ainda o conheço melhor do que vocês. Quero dizer que é uma coisa normal, mas é a relação de vizinhos que não é nunca muito boa, mas temos que ver uma coisa. O século XVII é um século complicado, é de crise para a cultura portuguesa. A cultura portuguesa riscou de verdade de transformar-se em uma cultura espanhola. Também o riscou a cultura catalã. Também estive neste momento de grande crise, quando um vê Sousa de Macedo, que escreve As Flores de Espanha e Portugal, mas escrevem em castelhano, não somente em português. Vemos todos estes nobres que montam os protetores de, não sei, do grande comentarista de Virgílio, os nobres aos quais estão dedicando as obras os humanistas espanhóis, são nobres que são ou do pai português ou de mãe portuguesa, porque a nobreza foi a Madrid, em grande parte, está espanholizando-se em uma maneira extraordinária. É, naturalmente, e a Corte de Madrid favorece esta situação. Sempre havíamos falado que pode ser que se os Filipes tinham tido a capital em Lisboa, a coisa seria muito diferente, mas não foi assim, então ficou uma cultura de resistência portuguesa em Portugal, uma cultura portuguesa, mas não de resistência, de colaboração, até uma cultura portuguesa em castelhano na Espanha. O século XVIII, que já não tem a pressão política que tinha aquele momento, é um momento iluminista. É a iluminação faz que, primeiro, o peso da Itália é importante para Portugal e para a Espanha, ao mesmo tempo. Então, seja Portugal, seja Espanha, tem ministros o rei, especialmente iluminados. O Marquês de Pombal, discutido, mas iluminado. O Conde de Florida Blanca é neste, podemos dizer, não sei, uma canja de cultivo no qual nasce uma possibilidade de comunidade cultural. É esta comunidade cultural, temos que dizer,
que, tal como a vemos cá, é de nobres e de clérigos. Não sei o que fazia o povo. Isto não podemos saber. O Zé Povinho, do momento, deve sentir a mesma coisa que sentia no século XVII. Mas os intelectuais, o que é claro, é que têm uma comunidade importante. Chegada dos alemães, Mommsen e Hübner. Evidentemente, Hübner foi muito novo a Paris, estive com Louis Renier, que era o professor da Sorbona de História Romana, e tem uma grande influência francesa, e fala francês. Hübner tem feito, já quando chega à Espanha e a Portugal, a epigrafia de Britânia, quer dizer que fala inglês perfeitamente, e passou anos, e viaja por toda a Espanha. Quer dizer que quando Mommsen, com a sua inteligência prodigiosa, a sua capacidade científica é de trabalho, tem um problema com o nosso amigo Hübner. Hübner é o professor ordinário de latim da Universidade de Berlim. Mommsen é o professor ordinário de história. É antiga. É, curiosamente, o genro de Mommsen, Ulrich von Wilamowitz Möhlendorf, é o professor ordinário de grego. Wilamowitz Möhlendorf é um aristocrático terrível, classista, que vai à universidade a cavalo com um laquê, é que acha-se de frente a um homem europeu, que é Hübner, que não vê a Prússia, é a Alemanha como o centro do mundo, mas que viajou a cavalo, em mulo, fez o que fez a Península Ibérica, tem feito a Inglaterra, conhece a França, é normal que naquele momento seja um momento de fricção. Quer dizer, o momento que a Alemanha tem a consciência que tem que crescer, que se não perde a ocasião de ter um império, né? Portugal tem as suas colónias, a Espanha tem as suas colónias, a França tem as suas colónias, a Inglaterra está a dominar o mundo. Então, os alemães têm, naquele momento, esta vontade de expansão, que é acompanhada também por um grande ressurgimento das suas universidades. Então, é este o momento no qual se produz este choque entre Hübner e Mommsen. Uhum. Esta explicação não é outra. Muito bem. De todas obrigado. Maneiras, tens que dizer em favor de Mommsen. Obrigado. Que eu sabia que era catalão. Sobre eu por acaso sabia que era catalão. E o Mommsen velho era já muito diferente. Muito obrigado. Eu pergunto se há mais algum confrade que queira usar a palavra. Pareceu um pouco. Não sei se o Pai Nascimento tinha manifestado vontade, pareceu um pouco. Ah, faz favor. Não tenho a certeza. Aires Nascimento queria falar também? Ou foi impressão minha? Não. Foi mais impressão do que necessidade de falar, porque realmente fiquei entusiasmado com o brilhantismo da explicação e com a lição que acabou de nos dar, tanto de tipografia como de reconhecimento de documentos. Eu apenas queria felicitar tanto um como o outro, tanto ao Marco Maier como à Júlia, grandes amigos, e sinto-me feliz porque eles trouxeram muito do que têm para saber e nos dar a conhecer. Muito obrigado. O Ars Nascimento certamente percebeu que a minha impressão era também para provocar esse seu agradecimento e por isso é que estamos muito gratos por ouvi-lo e por tê-lo entre nós. É sempre um prazer ter as suas intervenções nas nossas sessões, meu caro Ars Nascimento. Obrigado. José Augusto Pizarro. Muito boa tarde a todos e queria começar por agradecer esta excelente comunicação interessantíssima que nos prendeu por completo. Eu queria fazer um comentário em torno da figura do Conde de Lumiás, porque, na verdade, é um bom exemplo dessa relação tão próxima da aristocracia portuguesa com Madrid, uma vez que ele é o representante, Conde de Lumiás, Marquês de Castelo Rodrigo, é o representante de Dom Cristóvão de Moura,
precisamente pela sua mãe. E por isso não estranha nada que ele tenha essa relação tão próxima com Portugal e que aqui tenha conservado algum património originário dos Moura, do Dom Cristóvão de Moura. E por isso ele é uma belíssima, uma boa exemplificação dessa relação tão íntima de uns que foram nobilitados pelos Filipes e que depois, em 1640, digamos assim, regressam ao ambiente português. Neste caso não, neste caso é uma das muitas famílias que ficaram em Madrid e que deram continuidade a estes títulos, como é o caso, por exemplo, do Duque de Abrantes, que ainda hoje existe o Duque de Abrantes em Espanha, e existe a Casa de Abrantes aqui em Portugal, ou os Duques de Aveiro e Gómez. Portanto, é um bom exemplo desse quebrar da família aristocrática portuguesa quando chegou a restauração de 1640. Mas muito obrigado pela sua comunicação, que foi excelente e que vem revelar a importância de um dos manuscritos da nossa biblioteca, o que também é de exaltar e de agradecer. Muito obrigado. Desculpa. Obrigado. Não havendo mais nenhum comentário, eu pegaria justamente naquilo que o José Augusto Pizarro acaba de dizer. De facto, para além das virtudes da comunicação pelo tema que aqui nos trouxe, há também, de facto, a revelação de um texto, de um manuscrito da biblioteca da nossa academia, cujo inspetor da biblioteca, o nosso confrade de Duracel, creio que está presente também na sessão, e aqui fica também um cumprimento para ele, e a biblioteca, que é de facto de uma riqueza e de um património bibliográfico único e fantástico. E a boa notícia que eu queria deixar para terminarmos esta nossa sessão é que os manuscritos da série vermelha, cerca de 900 e tal manuscritos da série vermelha, estão todos digitalizados. Eles são de acesso, têm sido de acesso reservado mediante os pedidos que são feitos à Academia e ao inspetor da biblioteca, que naturalmente autoriza sempre que esses pedidos são feitos para consulta ou para reprodução. Mas a boa notícia que aqui queria trazer, e que em breve será objeto também de apresentação pública, é que estes manuscritos da série vermelha vão estar em acesso livre muito em breve. E, portanto, estamos neste momento a preparar o site da Academia, de modo a que, não apenas para consulta com a marca d'água, portanto, para manter sob reserva a qualidade da reprodução dos manuscritos, sempre que se tratar da sua utilização para fins de natureza editorial, mas a consulta e o estudo dos manuscritos passa a ser feito de uma forma de acesso livre, e portanto esta é uma boa notícia que eu creio que representa para a Academia o cumprimento daquilo que é uma missão pública e de serviço público à cultura portuguesa e, neste caso, de valorização do seu património. Era esta boa notícia que aqui... Que queria deixar, agradecendo uma vez mais a todos os que estiveram presentes na sessão, um agradecimento muito especial de novo a Maria Eduarda Garcia pela sua fantástica comunicação sobre um tema de atualidade, e também a Marco Meyer e Júlia Barata por nos terem mostrado, através deste manuscrito, a importância da nossa biblioteca e da Academia das Ciências de Lisboa. A todos os confrades presentes e outros que assistiram, muito obrigado, e até daqui a 15 dias com a nova sessão da Classe de Letras. Muito obrigado a todos. Muito boa tarde e obrigado. Obrigada. Muito obrigada e muitos cumprimentos. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Obrigado. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. É fugir do bicho. É.